Estamos no ar, né? Qual é a câmera, pessoal? Bom, é esta aqui, né? Opa, eu gosto quando estou no ar. Se der um toque aqui. Perfeito. Deixa-me também fazer aqui o controle do som, né? Para saber se está tudo certo. E já agradecer a presença de quem se encontra aqui conosco. Fly Podcast, mais um episódio. Este é o episódio número 44. Eu vou fazer aqui um teste. Eu acho que o som está baixo, né? Retórico. Faz favor, dá uma olhada no som. Ô especialista. E vai lá para baixo também, tenta ver um transformador para o carregador, senão daqui a bocado perca a carga. Boa. Deixa eu mandar aqui um abraço ao Fabrício Gomes, que diz saudações Fly. Olá Fabrício, obrigado pela tua audiência. Quem também está aqui é o Ndongala, que está sempre aqui, Ndongala Garcia. O Stefan Carmelo, o Anselmo David, o João Miguel, o Zé Carlos Imperial, o Augusto Lumeta, a Wanda Arriscado, o Fari Williams, o Mundo dos Raps, que deve ser um canal do YouTube, a Zani Buanda, o Ailton Fernandes, o Ciroc Fortuna, a Luísa Manuel, o Flame. Nós vamos tendo aqui a presença de muita gente e também já peço a vocês que deem um suporte para partilhar este conteúdo. Não me deixem sozinho nesse processo. Vocês sabem que vamos lutando incansavelmente para dar conteúdo cada vez mais nacional a nível de plataformas digitais. Então, a vossa colaboração é muito importante, desde o like, às partilhas e os comentários. Olha, Wanda Arriscado, eu por acaso também notei, a iluminação está muito boa. Ô, retórico, hoje a iluminação é tua, né? O dado, retórico, isso é uma vergonha, pá. O dado não vem sempre, hoje veio, melhorou, o que é que se passa? Mas quem é que fez isso? Estás a ver? Olha, daí, ó, retórico, isso é uma vergonha. Não, é assim, a Wanda disse que a iluminação está muito boa. Eu pensei que o Dado está a falar que é ele. O Dado só virou a câmera. O Dado é malandro. É malandro, Dado. É malandro. Olha, mandar aqui um abraço ao Malungo Moraes, ao Stifler Beach, que pede também para falar o seu nome. A Wilson Malungo, ou Malungo Moraes, Wilson Malungo. Vê lá, exatamente, eu estou aqui, sim senhora. Eu estou tropa. Pronto, já está aqui, já exatamente. É assim, é bom ter o nosso pessoal à volta, né? O António Costa, que escreve Concreto MC Filtering Yandele. Sim senhora, estamos aqui todos unidos por uma causa. Uma causa que nos leva ao tema de hoje. Eu penso que este tema é do interesse, isso é saúde pública. E naturalmente, nós, enquanto criadores de conteúdo, devemos sempre nos pautar por ir atrás de conteúdos dessa natureza para elucidarmos aqueles que nos seguem, aqueles que hoje vivem uma realidade que é aparentemente dominada por redes sociais. Então, sabemos que elas têm a sua parte positiva, e acredito que também existe uma parte negativa. Não, este não. Tem que ser um com entrada USB-C. Ok? Não. A entrada do transformador. Yeah. Isto é para o iPhone. Ok? Então, o Aníbal, o outro Life Oficial, que é o Fernando Chitwe, também está aqui. O Despertar, o Genuíno, o Guitola de Carvalho. Ok, então, mais uma vez, obrigado pela vossa presença. Sejam bem-vindos ao Fly Podcast. Hoje estamos num formato diferente, porque temos aqui algo que não é habitual. Infelizmente, cá em casa, nós tivemos uma falha de energia desde o período da manhã, que carece da intervenção da empresa que normalmente regulariza e resolve situações dessa natureza. Ainda mando um abraço. Infelizmente não tenho contato direto com ninguém lá, mas gostaria de ter para solucionarmos esses problemas quando eles aparecem. E estamos aqui sobre o auxílio do girador. Portanto, não sei se você que está aí está a sentir um barulho no fundo. Se sim, deixa também nos comentários. E se não for incômodo, já fico feliz. E aí vou poder dar início ao programa de hoje. Começamos a RRPL justamente no dia 1 de maio,
Fizemos 4 batalhas e elas vão sendo lançadas semanalmente. Quer dizer que semanalmente nós teremos 2 batalhas para lançar, já que numa fase inicial nós estamos com 4. Então eu vou sempre deixar isso nas redes sociais e gostaria que vocês também dessem seguimento àquilo que é a audiência dos Reis do Rompimento. Este programa é patrocinado por Baza, agora já podes. E nós, no decorrer do programa, iremos fazer ativação do produto. Se você ainda não tem o seu, vá a uma loja da Unitel com o intuito de obter o seu microchip, que é um novo tarifário da operadora número 1 do país, e vem para facilitar aquilo que é a comunicação entre tu e os teus. O programa de hoje está audível, né? Deixa eu dar uma olhada aqui os meus... Não há barulho? Opa, então já fico confortável. Obrigado, Daniel. Obrigado, Nelson. Obrigado, Genuíno. E obrigado, Rick. Um abraço ao Nicole. Partilhem, por favor, partilhem este conteúdo. Fly Podcast está no ar. Vamos buscar toda a gente. Temos que ter aqui toda a gente. O programa de hoje, e eu antes de começar o programa, vou pedir a todos que estão aqui pelo menos 1 minuto de silêncio, porque perdemos um amigo, um colega, um companheiro, recentemente, fruto, segundo as informações que nos chegaram, de uma doença que tem sido o mal do século, a depressão. Então, a começarmos, quero pedir a todos vocês aqui 1 minuto de silêncio ao nosso grande irmão Edson Quituto. Obrigado. Descanse em paz, Edson Quituto. Bem, agora sim. E é desta forma que vamos dar início àquilo que é o tema de hoje. Hoje temos um debate e, como vocês podem ver no... Muito obrigado. Podem ver no título, o debate de hoje é a sociedade e as suas doenças mentais. E as doenças mentais. E para dar aqui uma informação mais adequada sobre o nosso tema, eu tenho aqui no painel 2 convidados que vão de acordo e vão de acordo aqui o que é necessário ser exposto aqui. Vou dar aqui as minhas boas-vindas. O meu amigo é meu amigo de muitos anos, a tropa, meu irmão, e hoje um psicólogo, o Catarino Luamba. Seja bem-vindo ao Fly Podcast. Obrigado, conhecido como Concreto anteriormente. Isso foi em outras vidas. Hoje viajando em outras águas. Mas obviamente que todas as vidas anteriores também nos perseguem. Uhum. Isso é que nós, normalmente nós temos vários zeus. Uhum. E esses zeus dão sentido a outras vidas. E por isso é que eu tenho por acaso uma obra, O Louco que Habita em Nós, é exatamente para tentar trazer estas várias vidas que nós temos, estes vários zeus que muitas vezes nós fazem sentido durante algum período, uhum, e no outro período já não fazem sentido, mas continuam a fazer muitas vezes sombra. Ok. Muito obrigado. Quer dizer, ele não quer que eu trate com o doutor e vamos tentar chegar até aí. Eu também quero dar aqui as boas-vindas ao irmão Sebastião Merley, que é psicólogo. Sociólogo. Por Yandele. Sim. Sociólogo, desculpa. É. Psicólogo é o Matheus Catarino. Sim. Catarino Luamba. Eu irei fazer confusão na forma como vou me dirigir, porque eu conheço as pessoas de outros nomes. Então, vamos tentar deixar a formalidade de lado e sermos quem somos. Então, Yandele, sim, seja bem-vindo ao Fly Podcast. Muito obrigado, mas... Uhum. Ok. Eu não sei se... Eu ia querer endireitar aqui o microfone. Olha, pô, está dentro. O microfone do... Não vai na gravada. Não, vamos por aqui. Que ele, quando fala, normalmente vira para nós. Ok. Então, eu acho que sim. Está bom. Se for deste lado aqui também, melhor, por favor. Okay. Então, vamos lá. Ok, então, retórico, depois se puder aumentar aqui o som dos convidados. Bem, temos aqui um tema hoje, não é?
e que é habitual no Fly Podcast, e eu também gostaria de partilhar com as pessoas que estão a ver o programa, que a nossa intenção, ela consiste em dar de tudo um pouco àqueles que nos seguem. Enquanto criador de conteúdo, eu, Fly Squad, preocupo-me sempre em informar, educar, entreter e instruir aquela que é a minha geração e não só. Portanto, o Fly Podcast não é a primeira vez que surge num formato desta natureza, onde o debate acaba por ser o elemento fulcral para dirigirmos o programa. Então, gostaria que vocês também pudessem contribuir com os vossos comentários aqui no chat e contribuir de diversas formas, já sabem, daquela que eu também adoro, é importante dar aquele suporte. E vamos então conduzir o programa e nos basearmos no tema, mas também gostaria de explicar aqui ao pessoal que quando existe um tema, de acordo à extensão do programa, nível de horário e a forma como eu, Fly, dou sentido ao meu nome, sendo viajado, gosto de voar, raramente ficamos apenas no tema, não é? Porque até porque o tema de hoje é suscetível a várias interpretações e até depoimentos. Então vamos lá começar. Eu vou começar consigo, Sebastião Merlin, sim, porque sim. É psicólogo. Deixa-me tentar fazer. Psicólogo, sociólogo, psicólogo. Meu Deus, confusão. É sociólogo. Então, sendo sociedade, eu gostaria de tentar perceber aqui a sua experiência na área, também para, né, enfatizar aqui por onde passou. E sim, sim. Deixar aqui as suas referências para ilustrar e até inspirar os nossos seguidores, que provavelmente devem estar também a seguir caminhos da mesma natureza. Sim, sim. Uhum. Tenho que resumir um extrato do meu trajeto de vida, é isto? Sociólogo. Sim, sociólogo. Formação. Inicialmente de formação e licenciatura em ensino da sociologia pelo ISET. Posteriormente, formou-se aqui. Sim, sim, aqui. Licenciatura e mestrado. Falta é defender a situação, resolver a parte da defesa da dissertação do mestrado, que foi pela Faculdade de Ciências Sociais da Universidade Agostinho Neto, instituição onde também estou a seguir a carreira docente, agora a caminho de 9 anos. 9 anos que sim. É docente? Sim. Com este ano letivo, completo 9 anos. Uau! É docente em que ano? Primeiro, segundo e terceiro anos do curso. Nossa. De sociologia. Leva-me aqui uma curiosidade. Sim, sim. Não se importa. Eu gosto sempre de tentar. Vai perguntar a idade. A idade. Não, sim, não. Parece-me jovem. Sim. Uhum. Quantos anos tem? Vai destruir esse mistério. Há estudantes ali que andam à espera desse momento. Mas enfim, tenho poucos anos. Poucos anos? Se bem que agora já nem tanto, né? Uhum. Já não sou tão puto quanto antes, mas comecei muito cedo, muito cedo. Né? Começou muito cedo. Já, só não posso já revelar com que idade terminar a licenciatura, porque depois é só fazer as somas e chega a quantos anos tem. Pode falar se vai ser em que ano? Aí também faz-se os cálculos e pronto, né? Ok, mas o que nos interessa aqui é a sua área de formação. Sim, sim. Que é a sociologia. Sim, sociologia. Sim, não sim. É? Então, primeiro queria tentar perceber consigo o que é a sociologia. De uma forma resumida, que nos vai remeter à questão etimológica da própria palavra sociologia, a sociologia seria interpretada como a ciência que estuda a sociedade. Mas acontece que a sociedade em si acaba sendo um objeto de estudo muito amplo. E quase todas as ciências sociais estudam a sociedade. Então, resumir de forma etimológica a sociologia como a ciência que estuda a sociedade, estaríamos a fazer da sociologia a ciência social e não uma das ciências sociais. Daí que vai muito além dessa definição etimológica, né, de sócios para sociedade e logia de logos para tratado, estudo e, por extensão, ciência. E procura se especificar que a sociologia vai ser como que um estudo sociológico dos fenômenos sociais, e aí entra a questão do estudo sociológico, porque há aquela necessidade de frisar a perspectiva com que a sociologia vai estudar a realidade social. E vai ser a chamada perspectiva sociológica, que vai acabar por se diferenciar, por exemplo, da perspectiva psicológica, da perspectiva antropológica e, generalizando, da perspectiva de todas as outras ciências sociais. Vai se interessar por aspectos amplos
da sociedade, bem como aspectos mais restritos. Uhum. Questões amplas na questão da macrosociologia poderá se interessar, por exemplo, por relações entre estados, por exemplo, organizações econômicas, organizações políticas, grupos sociais, classes sociais e por aí adiante. E numa perspectiva mais microscópica, vai se dedicar em aspectos mais restritos do social e ali questões relacionadas à interação entre duas pessoas, já se torna também de interesse da sociologia, né? Às vezes, meio que a brincar, para diferenciar a sociologia da psicologia, gosta-se de dizer que lá onde há uma pessoa, pode-se fazer sociologia, pode-se fazer psicologia, mas para o caso da sociologia deverá existir no mínimo duas pessoas, porque a relação diádica entre um eu e um tu é fundamental para que haja a sociologia. E depois aquilo vai ampliando, por isso é que há aquela distinção entre uma microsociologia e uma macrosociologia. E acaba tendo vários ramos que depois faz com que a sociologia pareça uma tudologia. Tem sociologia de quase tudo. Ok. Quando se compreende a sociologia enquanto estudo, consegue-se ter visão da forma como nós, os seres humanos, do modo que estamos agrupados, funcionamos? Sim, há essa questão. Mas por se tratar precisamente de seres humanos, há toda essa necessidade de levarmos em conta as especificidades próprias do próprio objeto de estudo das ciências sociais. Por questões relacionadas com aspectos culturais, por exemplo, o comportamento dos seres humanos em sociedade também poderá variar, com base nestas diferenças de padrões culturais. E a própria cultura, né, acaba por se transformar como que uma nossa segunda natureza. Então, vamos ser seres sociais, ou seres compartimentados, né? Há o social em nós, há o cultural em nós, há o psicológico em nós, há o biológico em nós. E a cultura também entra ali como que uma segunda natureza. Os antropólogos vão puxar para ali, mas é claro que se calhar um psicólogo poderá empurrar a sociologia, ou a natureza, num degrau abaixo e colocar a questão da psique numa posição bem melhor em relação à natureza. Mas, num cômputo geral, há essas especificidades próprias do homem que devemos levar em consideração antes de procurarmos generalizar aspectos sociais. Porque aí depois vamos identificar que aspectos culturais poderá influenciar nas organizações, nos sistemas familiares, por exemplo. Questões de, vamos falar, poligamia, para generalizar, né? Depois podemos encontrar aí a questão da poligenia e a poliandria. Vai variar de sociedade em sociedade. Questões de monogamia estão relacionadas também com aspectos culturais. Claro que depois podemos estender para aspectos religiosos, jurídicos e por aí adiante, mas primordialmente ainda aparece aí a questão cultural nessas nuances do social. Então, generalizar a realidade social de um local para o outro é uma tarefa que não se aconselha muito, sobretudo, mas podemos transportar esses aspectos de estudos, por exemplo, feitos em realidades sociais que têm proximidades. Podemos procurar sociedades com características próprias da sociedade angolana e extrair estudos feitos nestas sociedades e adaptá-los na sociedade angolana. Vamos, por exemplo, usar a questão Moçambique, por exemplo. Vamos ver, temos Angola, Moçambique tiveram Portugal como potência colonizadora. As independências também ocorreram em épocas próximas. A questão de serem países como que um mosaico cultural, né? Acabaram, na divisão das suas fronteiras, acabaram por ficar com vários grupos étnicos lá. Há também aquela questão que é comum a quase todos os países, né? Das mudanças de sotaques em determinadas regiões e por aí adiante. Então, se traçarmos como que, ou procuramos destacar esses elementos em comum ou características em comum que algumas sociedades têm, poderemos ver que estudos feitos em certas sociedades poderão mais facilmente ser replicados, noutras, do que simplesmente tirar. Vamos supor, o estudo foi feito na Inglaterra. Segundo estudo feito na Inglaterra, a causa de um determinado fenômeno é tal, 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 tal.
Se trouxermos o estudo tal qual para a nossa realidade social, podemos confirmar que não se aplica tal e qual. Haverá sempre a necessidade isso de adaptar. Os seres humanos comportam de formas diferentes, de acordo com o local, a etnia. Sim, há esses aspectos que podemos levar em consideração. Da mesma forma também que podemos encontrar comportamentos semelhantes por causa de padrões culturais, por exemplo. Ou então aqueles casos em que os comportamentos podem não ser semelhantes, como que no sentido linguístico da palavra, mas acabam por terem equivalências funcionais. Traduzindo isso em miúdos, seria, por exemplo, que para a questão da relatividade cultural, ok, podemos usar aspectos religiosos. Um muçulmano, por exemplo, antes de entrar para a mesquita, confirma se está descalço, mas certifica-se de que tem o, como é que se chama, aqueles chapeuzinhos que ele tem na cabeça, por exemplo. Ao passo que o cristão, se estiver com o chapéu, antes de entrar na igreja, vai se certificar de que retirou o chapéu, mas entra calçado. Fizeram duas coisas diferentes, mas têm uma equivalência funcional. Ambos estão a reverenciar um local sagrado. Okay. O cristão, ao tirar o chapéu, está a demonstrar reverência para a igreja, o templo e por aí adiante. E o muçulmano, que também descalça, mas cobre a cabeça, também está a demonstrar reverência. Então, são duas práticas supostamente diferentes, mas quando analisadas no contexto em que elas acontecem, têm equivalências. É mais ou menos nesse sentido que estamos aqui mas a dizer. Você consegue ver a equivalência nessa prática? Sim. Ambos estão a reverenciar um local sagrado, mas de formas diferentes. Com práticas diferentes uma da outra? Sim. Quer dizer, eu entro descalço e tu entras calçado. Eu entro com o chapéu e tu entras com o chapéu. Sim. Ou o contrário, né? Para quem entra descalço, entra com o chapéu. Sim, entra descalço e entra com o chapéu. Pronto, mas o outro pode entrar calçado, mas certifica-se de que retirou o chapéu. Isso é uma questão psicológica. E antropológica também. Porque eu particularmente não estou entendendo bem, né, o sentido que isso faz tanto um como o outro. Mas obrigado pela introdução, né, que é uma nota introdutória. Ou seja, enquanto docentes devem ter muito traquejo em expor os seus depoimentos iniciais. Catarino Luamba, psicologia. Antes de entrarmos naquilo que é o debate, vamos tentar situar as pessoas. Como é que define a psicologia no seu lado científico? Psicologia, vamos pegar primeiro na etimologia da palavra, na etimologia clássica. Psique, anteriormente, e a primeira pessoa a falar de psique foi Aristóteles, e quando se referia à psique, estava a se referir à mente. E obviamente quando os conceitos vão se inovando através da dinâmica, a psique deixou de ser a alma que o Aristóteles se referia, tornou-se mente. E logia é estudo ou ciência, então virou na altura a psicologia era estudo da mente. E no estudo da mente houve várias correntes que procuraram estudar a mente de formas diferentes. Uns estudavam o funcionalismo da mente, vamos encontrar o funcionalismo, outros estudavam o estruturalismo da mente, que é a questão estrutural da mente, mas hoje vamos olhar que a psicologia não é só simplesmente estudo da mente, vamos olhar que a psicologia é estudo da mente, o estudo dos processos mentais e do comportamento observável. Então, esta definição nos remete a questões muitas vezes subjetivas do ser humano, porque quando uma pessoa se comporta, antes de se comportar há um processo por trás, é aquilo que se diz no vulgo, não é? Pensamento dita ação. Além da questão do comportamento, por exemplo, biológico, em que o comportamento automático de levantar, mas quando eu me comporto, preparo a alguma coisa, eu penso, logo faz com que eu me comporte. Ou seja, há um estímulo externo que faz com que eu pense e que eu me comporte. Então, a psicologia hoje vai ser estudo da mente, dos processos mentais, estudo da motivação, estudo das cognições, estudo das inteligências. E por isso é que vamos ver várias psicologias. É ali que eu queria perguntar. Hoje, está dividida? Hoje a psicologia internacionalmente e a APA, que é a Sociedade Americana de Psicologia, que estabelece as regras, como é que uma psicologia pode se tornar autônoma, hoje vamos olhar que a psicologia tem até 53 a 54 especializações. Okay? Então vamos olhar para a psicologia que estuda simplesmente a criança, psicologia que estuda... Só um corte e já vai continuar.
Então, está a dizer que a psicologia é a ciência com mais formações que existe? Não, não posso afirmar isso porque eu não talvez tenho... Talvez uma das, a sociologia também anda não por ali tenho, constante. Não tenho, não tenho dados, não tenho dados de outras ciências para olhar quais são as especializações, mas hoje, a nível da psicologia, nós estamos com 53 a 54 divisões ou especializações. Pode continuar? Pois, então, vamos olhar para a psicologia da criança, a psicologia do adulto, psicologia do desenvolvimento, psicologia criminal, psicologia do trabalho, psicologia social. Então, são várias, que cada indivíduo, num determinado contexto, pode ser estudado de várias formas. Uhum. Se eu quiser estudar a criança, eu tenho que me especializar, por exemplo, em psicologia da criança ou psicologia infantil. Se eu quiser estudar, por exemplo, perturbações mentais como tal, eu vou estudar, posso estudar a questão da psicologia clínica, no sentido próprio. Se eu quiser estudar, por exemplo, o comportamento da pessoa que trabalha, eu vou fazer psicologia do trabalho para entender mais ou menos como é que um funcionário, por que um funcionário chega tarde, por que o Fly produz mais do que o Yandelli, por que os dois estão na mesma posição, mas um está mais motivado ou está mais satisfeito do que o outro, quais são as motivações, por exemplo, de um crime, por que um crime é cometido, e como é que esse crime muitas vezes foi cometido. Então, a psicologia vai estudar estas particularidades individuais da pessoa, estuda uma única pessoa. Eu tenho interesse em estudar porque que o Fly é super motivado. Esse é o meu objeto de estudo, um caso isolado do Fly Squad. Por isso é que em consultório nós estudamos de forma isolada uma pessoa que muitas vezes apresenta algum desvio, que pode ser psicológico, que pode ser comportamental. Uhum. Então, é mais ou menos dessa forma que a psicologia funciona. Não é possível agora me ocorrer as 53 divisões, uhum, porque são muitas. Então, a psicologia, na verdade, é este campo enorme, né, de estudo. Mas também que fica aqui como lição, você que está a ver o programa, não é? Não se esqueça de colocar o seu like e partilhar, a receber aqui algum input. Penso eu que talvez estejas a concluir a tua formação em alguma área. Então, podes entrar no campo investigativo para tentar perceber as divisões que a psicologia tem. Ainda na cena de divisões, Sebastião Merlin, sim, a sociologia também tem várias divisões. Sim, tem. Há um número específico das divisões que ela possui? Não me ocorre aqui avançar um número específico, mas, uhum, se tivermos estimativas, também pode dar-se quase estar mesmo lá. Nos... Temos aqui algumas. Por exemplo, temos a própria sociologia da saúde e da doença. Há quem também separa em sociologia da saúde só e sociologia da doença. A sociologia política, a sociologia da família, sociologia econômica, sociologia jurídica. É uma infinidade, é como que uma árvore com diversos ramos. Uhum. Então temos aí uma sociologia geral e depois temos as sociologias específicas, e cada um desses ramos da sociologia acabam sendo uma sociologia específica, que vão se dedicar a um objeto próprio. Uhum. E, em alguns casos, esses ramos da sociologia surgem do diálogo com outras disciplinas, na senda da interdisciplinaridade, transdisciplinaridade ou então mesmo a multidisciplinaridade. Daí que, por exemplo, a sociologia do trabalho, a sociologia das organizações, em algum momento vai cruzar com a psicologia do trabalho, a psicologia das organizações, com gestão de organizações, gestão de empresas. Então, há esse diálogo entre as disciplinas, que outrora, quando cada uma delas precisava se afirmar, a autonomia era necessária, né? era aquela necessidade de criar fronteiras disciplinares. Mas depois que cada uma se afirmou e se institucionalizou e profissionalizou, o diálogo tornou-se mais fluido e também, aos poucos, as fronteiras disciplinares foram caindo, né? Daí que um psicólogo social poderá tratar de questões em que, se em nenhum momento especificar que trata-se de uma abordagem no âmbito da psicologia social, poderá parecer que está fazendo a abordagem no âmbito da sociologia, por exemplo. E um sociólogo no âmbito da psicologia social também poderá fazer uma abordagem que poderá ser interpretada como uma abordagem psicológica. Partindo desse princípio, vocês nas vossas áreas de formação, enquanto estudantes, tiveram disciplinas de sociologia, sim, e psicologia, sim, sim, para tentar entender. Sim. Então, é para dizer que as duas estão intrinsecamente ligadas. Sim. Por serem ciências sociais, as duas, então há uma necessidade enorme para termos uma base mínima sociológica para
Porque há momentos, mesmo por exemplo a questão da antropologia, há comportamentos ou há perturbações mentais, enquanto psicólogo, só é possível tentar fazer enquadramento quando entendes da antropologia. Sim. Porque a questão das perturbações mentais, um indivíduo que vive numa aldeia, a forma dela manifestar, por exemplo, uma patologia é diferente do indivíduo que vive na cidade. Logo, há uma necessidade enorme do psicólogo entender a antropologia, entender, por exemplo, também sociologia, para entender a própria estrutura do grupo, porque há perturbações mentais que são induzidas. E a questão da indução está muito relacionada com a questão sociológica. Para eu ter uma perturbação mental, por exemplo, induzida, há uma obrigatoriedade que eu conviva com alguém. Porque hoje já se afirma que o Fly Squad, se tiver a viver com alguém que tenha algum desvio mental acentuado e esse alguém é capaz de te influenciar, depois de algum tempo poderás ter comportamento semelhante desta pessoa que tem perturbação mental, que nós chamamos de transtorno psicótico por indução. Okay? E isso é mais propenso muitas vezes em mulheres, porque as mulheres são mais flexíveis, conseguem adaptar-se mais fácil em determinados contextos do que os homens. Por isso é que hoje já se afirma que é possível que uma mulher fique com alguém que não o ame, depois aprende a amar essa pessoa e vive com essa pessoa até a velhice. Mas o contrário é difícil acontecer. Logo, olhamos que... Peraí, Catarino, é possível que uma mulher fique com alguém que não ame ou é possível que um homem fique com uma mulher que não ame? Não, é possível que uma mulher fique com alguém que ela nunca viu, que ela não ame. Vou dar um exemplo. Na aldeia, nas aldeias, e isso faz parte muitas vezes das culturas africanas, nas aldeias, mulheres não, tu não vais atrás de uma mulher para conquistar. Em algumas realidades, em algumas tribos, indicam-te a mulher, tu vais ficar com aquela mulher e a mulher aceita. E vocês vão viver felizes para toda a vida. Então, há essa probabilidade da mulher ser flexível no sentido de muitas vezes se enquadrar numa realidade social ou num relacionamento em que ela entrou de forma enigmática, não conhecia a pessoa com quem ela ia conviver. E o mesmo acontece com a questão de absorver muitas vezes algumas patologias do parceiro. A questão que eu estive a dizer das perturbações psicóticas por indução. A pessoa convive tanto com alguém que padece de alguma doença e depois ela começa a ter essas manifestações. Isso também acontece muitas vezes nas próprias famílias. Há famílias que adoecem pessoas, há pais que adoecem os filhos, há mães que adoecem os filhos. Porque, Fly, imagina uma criança que cresce num ambiente de extrema violência. Esta criança vai crescer com, porque nós criamos, todos nós temos um mundo criado na nossa psique. Ok, na minha família eu aprendi que as coisas são assim. Então, aquela é a minha linha de caminhar. Então, se na minha família aprendi que o meu pai bater em minha mãe era extremamente normal, e que o meu pai ofender era extremamente normal, eu vou ser uma criança passiva à violência, que posso apanhar, é normal, que posso bater também é normal. Estamos a falar... Essa questão da extensão ou da indução comportamental ou de perturbações mentais. Então, nós muitas vezes somos aquilo que convivemos diariamente. Na sociologia, se calhar, vamos falar de influência, não sei. Sim, depois o Merlin vai falar sobre esse aspecto. É algo a ser levado em conta também. Né? Ok. Mas, Merlin, deixa-me perceber aqui do teu lado. Como é que definiria a nossa sociedade? Definir a nossa sociedade em que sentido, por exemplo, assim? Como visualiza? Qual é o estudo, qual é a análise que faz sobre a mesma? Sobre a nossa sociedade. Não, porque há pouco falou sobre a diferença que existe entre as sociedades. Sim, o estudo sim, que sim. É feito, por exemplo, no Reino Unido, pode não se aplicar aqui. Sim. Então, a nível do seu conhecimento, como é que define a nossa sociedade? Epa, eu vou ter. Para não sair pela tangente. eu poderia criar um contexto para responder a esta pergunta. Por exemplo, tratando-se de uma sociedade que passou. Consequência, né, resultou de vários processos sociais que acabaram por impactar positiva. Em alguns casos e negativamente em outros. Tivemos que contar, por exemplo, questões relacionadas com todo o processo de ocupação colonial, né, que vai envolver lá
a própria escravidão, depois vai ser abolida, mas a colonização continuou e por aí adiante, a independência, depois conflito armado e por aí adiante, nós acabamos por acumular um conjunto de problemas que ao todo seríamos como que o resultado de amálgama de vários problemas sociais, né? Teríamos, por exemplo, ou temos características das chamadas sociedades pós-coloniais, que por outro lado temos características das sociedades próprias de países em via de desenvolvimento. Então, teríamos sempre algum contexto para caracterizarmos a nossa sociedade. E se formos para questões antropológicas, então teríamos aí um mosaico cultural, por exemplo, né? Daí, em termos da discussão acadêmica e científica, ainda fala-se de uma cultura nacional ou de uma identidade nacional como um processo em construção. Tudo bem que o discurso político apresenta a identidade nacional como algo já existente, a dita angolanidade, por exemplo, é um debate ainda em aberto, mas se nos apegarmos a essa questão cultural para caracterizarmos a sociedade angolana, então teríamos uma sociedade, o tal dito mosaico cultural, que vai ser o resultado de uma mistura de vários grupos étnicos, e a identificação de uma cultura nacional poderia resultar de um processo de recolher elementos em comum das práticas culturais próprias desses vários grupos étnicos que compõem Angola, por exemplo, e depois criar aquilo que seria a cultura nacional. E claro que aí esta cultura já criada, né, é estranho, mas a cultura também se cria, né? O que andamos a repetir de geração em geração, em algum momento teve uma geração que criou. Então, esse resultado do que seria a cultura nacional depois teria que circular em ambientes formais, escolas, associações culturais e por aí adiante. E teríamos esse ponto para caracterizar a sociedade angolana de uma perspectiva cultural, como um mosaico cultural, e uma sociedade que ainda procura o seu lugar ao sol, fruto de vários problemas sociais que enfrenta, que vai ter várias características que podem ser apontadas com base no ângulo em que tivemos que analisar, em questões econômicas. Somos um país em via de desenvolvimento, logo temos muitas das características dos países em via de desenvolvimento, onde vamos ter, por exemplo, questões relacionadas com um índice de desenvolvimento humano muito abaixo dos outros outros países industrializados e desenvolvidos. Vamos ter ainda problemas relacionados com saneamento básico, por exemplo. Então, há esses aspectos todos. Outro aspecto que também pode ser levantado como um contexto para caracterizarmos a sociedade angolana nos remeteria ainda novamente à questão cultural, que é do diálogo com as outras culturas. Mas em ciências sociais é aquela questão de que outrora era comum, né? Culturas superiores e culturas inferiores. Mas aí a questão do eurocentrismo, de preconceitos e essa coisa toda, e em termos de antropologia, a discussão já não é mais de culturas superiores e inferiores, mas sim de culturas diferentes. Outrora, o eurocentrismo imperava? Sim, imperava, né? A antropologia, se voltarmos para a versão etnologia e etnografia, a cultura europeia era superior. Sim, a cultura europeia aparecia como sempre, e até hoje, ainda no imaginário social, há essa ideia de que a cultura europeia é superior. Não. Em termos de discussões culturais, existem culturas diferentes, por exemplo. Okay. Essas culturas relacionam-se e tudo mais. Mas, quando vamos para a questão das influências, acabamos tendo aquelas culturas que influenciam mais outras, né? Aquela questão das culturas que absorvem mais práticas culturais das outras. E no contexto da sociedade angolana, numa dimensão cultural, ainda há essa característica, né? E, ao longo de toda a década de 90, a globalização tornou-se um processo em pauta nas discussões acadêmicas e do nosso cotidiano, e é comum aparecerem pessoas a culpar tudo globalização, por exemplo, né, para tentar avançar alguma explicação para essas interferências culturais que a sociedade angolana, na dimensão cultural, facilmente acaba por absorver. Se outrora era por intermédio de televisão, por exemplo, houve uma época em que por se transmitir muita telenovela brasileira, hoje temos heranças dessa influência brasileira em nomes de bairros, praças,
até mesmo no nosso próprio linguajar, né? A fala brasileira já é, já, o gerúndio, por exemplo, já é comum. Até nos relacionamentos. Gente, e até nos relacionamentos. Mas tu, com a internet vieram mais outras influências. Deixa eu pegar aqui esse gancho, para ver se compreendo aqui uma coisa na tua visão. Sim. Tu achas que a entrada de, daquilo que é a produção cinematográfica, de forma extensiva, no contexto brasileiro, influenciou o comportamento da nossa sociedade? Sim. Em termos de produção cinematográfica, mesmo da, vamos generalizar, a própria indústria do imaginário não é neutra, por exemplo, né? Filmes, livros, documentários, telenovelas transmitem sempre alguma coisa. Se levarmos isso para uma discussão ideológica, há sempre uma visão de mundo, uma ideologia a ser transmitida. Uhum. E, querendo ou não, essas produções próprias da indústria do imaginário acabam por influenciar atos. Há determinados, o que agora consideramos clichês de filmes, telenovelas e por aí adiante. Por exemplo, os relacionamentos amorosos. Há aquele clichê de que se na escola a pessoa esbarrar com uma colega e os livros caírem, os dois apanharem, baixarem para apanhar, tem que rolar um clima. Que me lembre, não. Então, há esses aspectos. Não, nunca. Há casos em que a arte imita a realidade e há casos em que a realidade imita a arte. E a indústria do imaginário influencia muito nesses aspectos. Então, daí que não acaba surpreendendo que determinadas práticas próprias de filme, por exemplo, nós aqui, um exemplo recente foi a questão do índice exponencial de delinquência. Em sociologia, isso é mesmo delinquência, porque já nos remete a jovens. Então, delinquência juvenil é meio que redundante. Houve um índice elevado de delinquência nos anos 2000 e associou-se facilmente à questão de filmes como A Cidade de Deus, por exemplo, e A Cidade dos Homens era série, se bem me lembro, né? Sim. Associou-se muito a isto. E depois, mais do que essa associação, notava-se mesmo também nas alcunhas que os próprios delinquentes se atribuíam. E nas atitudes. E nas atitudes, que era tal e qual aquelas próprias daqueles filmes. Aqui então, até tinha Zé Pequeno. Tinha mesmo também Zé Pequeno. Então, há essas coisas, né? Há indivíduos que têm nomes que lhes foram atribuídos porque o pai assistiu a uma telenovela, gostou do nome de um dos personagens e pronto. Eu tenho uma tia. O Dado aí era um ator mexicano. Dado era o nome do. Ô, Dado. A tua mãe gostava de uma novela mexicana, né? Tem um ator mexicano com o nome Dado. Não é daí que a tua mãe tirou o nome. Não. Gostava de Não Tem Hits. Não, a tua mãe gostava de Não Tem Hits. O Dado. Há esses aspectos, nomes, assistiu a telenovela, nome de um personagem, atribuiu depois aos filhos, e vamos encontrar aí uma geração de indivíduos que tinham nomes de personagens fictícios e outros que acabaram por ficar mesmo com o nome dos próprios atores que interpretaram aqueles personagens. Exato. Telenovelas que deram origem a, ou emprestaram seus nomes a bairros, a praças, o Roque Santeiro, o extinto Roque Santeiro, por exemplo. Existia algures na Mabori, tinha praças do Cala Boca, no Prenda, há regiões próprias em que acabaram. Então, há esse aspecto. Querendo ou não, a arte imita a realidade e há casos em que também a realidade imita a arte. Não é? Sim. Ok. A questão da influência a nível social, fora um pouco a arte, as Sim. sociedades conseguem influenciar umas às outras? Sim, consegue. De que forma? Eu vou me apegar à globalização, sem querer diabolizar a globalização, por exemplo. A globalização, enquanto fenômeno, enquanto um processo, tem várias dimensões. E uma das dimensões muito forte é a dimensão cultural, por exemplo. Nós tendemos a pensar para a dimensão econômica, e há quem associe a dimensão econômica mais à mundialização, né? Se bem que isso também vai variar de tradições acadêmicas para tradições acadêmicas. Para a questão da dimensão cultural da globalização, por exemplo, em alguns contextos, se formos para o mundo árabe, preferem designar a globalização numa expressão muito crítica, que é ocidentalização, por exemplo. E eles querem associar a quê? Vamos ver a forma como o sistema de trabalho de uma McDonald's, de uma Starbucks, acabou por se repetir em tantas... Ou de um KFC. Epa, estamos a fazer publicidade, né? Não tem problema. Ou de um KFC. Então, vamos generalizar. As próprias cadeias de restaurantes, do fast food e por aí adiante, criaram um padrão americano que depois se replicou ao redor do mundo.
vamos para o contexto angolano, há indivíduos que até o próprio frangité, que é uma prática própria da África, do Oeste Africano, e depois também vai ter a própria variante angolana e tudo mais, há quem tentou adaptar a esse sistema do fast food, por exemplo. Então, é como quem olha para o cabrité, epa, essa coisa nesse papel não é chique o suficiente. Eu vou pegar isso, vou pôr num tacho e vou vender sei lá o quê. E há casos em que funciona, há casos em que não funciona. Vamos olhar para o caso da Kisangue em lata, Rochô e tal, e por aí adiante, né? Eu, por acaso, nunca vi só isso falar com Rochô. É para Rochô e tal. Há esse aspecto. Se olharmos para a Kisangue, há um simbolismo próprio, uma dimensão cultural, há uma herança cultural. A própria Kisangue em si até pode ser elevada mesmo à categoria de um patrimônio cultural, por exemplo. Foi industrializado e tudo muito bem. Em outros contextos, poderia nos remeter à discussão até mesmo de direitos de propriedade, por exemplo, né? É a questão da... E esses ridículos. A Coca-Cola acha que cola em si é uma marca registrada dela. Que em contextos de alguns países norte-americanos, alguns países do próprio continente americano, sobretudo onde tem ainda, se formos para México, Colômbia e por aí adiante, há determinados grupos étnicos que têm a própria cola desde os seus ancestrais. E mesmo em Angola também usa-se a cola, por exemplo. É uma prática cultural muito própria. Em 2015, criou-se uma bebida energética com o nome cola, e a Coca-Cola queria processar aquela, vamos chamar tribo, é um nome meio que feio e tal, mas enfim, queria processar aquela tribo, porque estava a usar uma bebida feita com... Epa, cola, aquilo é semente, né? Sim, acho que aquilo é afrodisíaco, não é? Sim. Deve ser uma afrodisíaco. Então, eles têm aquilo como uma prática cultural. Fizeram uma bebida, registaram, e a Coca-Cola estava a processar. Porque existem, não, epa, Coca... por aí? Sim. Então, a e fora, essa, fora a... do controle da Coca-Cola. Sim, então. Nós, por exemplo, no momento somos patrocinados pela Red Cola, por exemplo, né? E a Red Cola... É, a Coca-Cola nunca enviou uma... carta de intimação? Que eu saiba, não. A Refrião nunca disse alguma coisa do gênero. Sim. Sentem-se que têm propriedade, sei lá, nesse caso seria a propriedade intelectual sobre a Coca, sobre a cola, acho como que tal, é né? Propriedade de marca, né? É. Essas concepções todas. Então, há essa dimensão cultural da... Uma forma de influenciar os outros. Sim, essa dimensão cultural da globalização que é muito forte e quando muito se veicula mesmo pela própria indústria do imaginário social. Às vezes estamos sentados no sofá assistir a um filme, por exemplo, aquela propaganda que passa ali, da bebida que os personagens estão a consumir, do restaurante aonde foram e por aí adiante, não está ali por acaso. E depois, é um estilo de vida que se vende, o American Way of Life, por exemplo. Hollywood ajudou a internacionalizar esse estilo de vida. O American Way of Life, desde a década lá, para a questão masculina, vamos ter um Elvis Presley, que era como que o padrão de beleza masculina. Para a questão feminina, vamos ter uma Marilyn Monroe, por exemplo, que vai ser também um padrão para... Yeah, e ambos também acabaram por depois representar como que aquela... A família tradicional americana, né? Teria que ter um homem como Elvis Presley e uma mulher como uma Marilyn Monroe. E os filmes norte-americanos acabaram veiculando esse estilo de vida. Outras sociedades consumiram estes filmes e também acabou por se replicar essas concepções todas. Tu achas que essa réplica de concepção trouxe para cá comportamentos que hoje podemos identificar como doentios? É. A influência está ali. Não sei se para alguns aspectos, sim. Por exemplo, a questão do... há algumas tendências... Antes daquele acesso massivo para a internet, muitas tendências comportamentais juvenis chegavam para Angola com um certo atraso. Com acesso massivo para a internet, agora é quase que instantâneo, por exemplo. Né? Okay. Então, a geração emo, em contexto norte-americano, europeu em geral e por aí adiante, é coisa que já vem... O que é a geração emo, para o entendimento? Jovens meio que depressivos, como que cultuavam a depressão, pensamentos suicidas... O termo emo provém de onde? Emo de emoção, de emotivo. Ah, ok. Sim. A geração então, emotiva. Sim. É. Okay. Mas é mais para um estilo de música próprio, para a questão do... o emo vai para o punk rock, também vai associar a alguns comportamentos rebeldes, por exemplo. O próprio rock. E o próprio rock em si,
a revolução sexual dos anos 70 se repercutiu muito, 60 e 70, se repercutiu muito, por exemplo, no próprio rock and roll. Tanto que o lema do rock and roll é drug, sex and rock and roll, por exemplo. Então, o movimento hip teve sua réplica em várias partes do mundo, né? E entra naquela senda do movimento contra a cultura. Era como que, em alguns aspectos, chocavam padrões culturais institucionalizados. E ao ter adoção, a ter adeptos noutros contextos culturais com padrões próprios, também vão ter esses indivíduos que chocam. Então, quem analisa a cultura num contexto... As culturas são dinâmicas, claro, mas há quem procura analisar as culturas também num contexto assim meio que estático, né? Num contexto meio estático. E esses comportamentos da contracultura que vão estar em contramão em relação aos padrões culturais já institucionados, são práticas que chegam que não são bem-vindas, por assim dizer. Então, dessas influências culturais, desses encontros culturais, podem surgir comportamentos, padrões de cultura, que vão se repercutir em comportamentos sociais, que serão considerados negativos para a sociedade, e por aí adiante. Eu falava da geração emo, o tal culto a... culto à depressão, por assim dizer, era, transformaram como que a depressão em entretenimento. Poderia produzir conteúdos musicais tristes, né? Poderiam escrever uma literatura sobre assuntos sombrios e por aí adiante, que depois se tornavam livros de culto. Os seus leitores procuravam aplicar no dia a dia comportamentos próprios daqueles personagens e por aí adiante. Concorda com a existência de criações dessa natureza? Não percebi a questão? Não concorda com a existência de criações dessa natureza? Livros, músicas? Não, eu concordo, claro, a arte é livre, tal, mas há contextos próprios. Por exemplo, para a questão da depressão, a depressão é uma doença muito séria, né? E essa literatura, em alguns aspectos, acabou por banalizar a depressão, por exemplo. Houve uma época em que ser depressivo estava na moda. O indivíduo poderia publicar um post totalmente deprê para conseguir likes. E hoje há quem afirma categoricamente que é uma pessoa depressiva, principalmente os adolescentes, até pelo menos... Há essa necessidade de ser diagnosticado, tem que ser uma depressão diagnosticada. Mas se é depressivo, é um problema? Claro que é um problema, porque nós não podemos brincar com uma doença como a depressão. Porque quem está, no verdadeiro sentido da palavra deprimido, nem consegue dizer que é depressivo. Ok? Porque a depressão, se calhar... Isso é a opinião minha. A depressão, na minha opinião, está atrás da esquizofrenia, porque é uma das doenças mais letais. Por ser esta doença que muitas vezes nos leva abaixo, nos leva mesmo num estado catatônico. Num estado extremamente abaixo. Porque nós vamos olhar para uma pessoa, por exemplo, depressiva, um dos primeiros sintomas, desinteresse total. Desinteresse total por quase tudo que anteriormente fazia com muita motivação e com muito gosto. E chega até muitas vezes a comprometer a higiene. Okay? Então, e os pensamentos suicidas também para essas pessoas são muito frequentes. E às vezes essas pessoas nem têm tempo de procurar ajuda, porque durante algum tempo elas foram vistas como pessoas muito fortes. Por exemplo, o Fly Squad, que agora está aqui, todas as semanas nós temos o programa, nós vimos o Fly Squad a transmitir energias positivas, e de repente acontece algum problema e deixas de transmitir essa energia. E como tu socialmente tornaste-te um ícone, tens até muitas vezes vergonha de mostrar que fracassaste por causa, por exemplo, do que fazias anteriormente. Então te fechas. Ao te fechares, vais ter, por exemplo, o sentimento de impotência. E a própria questão do preconceito social contra as próprias doenças mentais. Exatamente. Daí que às vezes a pessoa que se vê diante de uma situação, né, dessa condição clínica, poderá guardar para si. Né? Nessa nossa Angola, terapeutas é coisa de maluco. Exatamente. Então, há esse preconceito. Daí que há pessoas que padecem de transtornos mentais que poderão guardar essa condição para si apenas. Ok. Catarino, penso que podes responder sobre isso, tem a ver com a psicologia humana. Quais são as doenças da sociedade?
doenças mentais da sociedade em Angola. Doenças mentais da sociedade, exato. Olha, afirmar categoricamente sobre as doenças psicológicas angolanas não é possível ainda. Uhum. Por quê? Por uma questão muito simples. Há um trabalho que deve ser feito a nível dos hospitais psiquiátricos, fazer um mapeamento de quais são as doenças, por exemplo, durante um período que foram atendidos, sim, sim, nesses hospitais. E aí nós vamos conseguir ter a estatística das doenças psicológicas ou das doenças mentais angolanas. Mas as minhas observações, eu olho muito para a questão, por exemplo, da depressão, para a questão da esquizofrenia, para a questão da ansiedade. Essa geração de agora que está a entrar para a universidade é uma geração totalmente ansiosa. E o pior é que a ansiedade é uma doença que tem ramificações. Primeiro és ansioso, depois podes despoletar, por exemplo, para uma esquizofrenia ou para delírios, porque a questão da ansiedade vai primeiro fazer com que tu perdes sono. A ausência de sono vai dar ramificações na mente. E estas ramificações vai fazer com que há pessoas que ouvem vozes. Sim. E às vezes essa coisa de ouvir vozes não é necessariamente... E aqui, se falares alguém que tu ouves vozes, não vão querer saber se tu tens dormido bem, se tens alguma doença. Primeiro vão pensar que não, isso deve ser bruxaria. É. Ok? Então... E ao longo do tempo mesmo, exatamente, pessoas com doenças mentais já associaram à possessão demoníaca. Demoníaca, ok. Mas isso é histórico, não é? Sim. Porque se nós olharmos para as histórias dos manicômios, sim, anteriormente diziam que toda pessoa que tem alguma doença crônica mental é possuído por um demônio. Então, historicamente, fala-se muitas vezes sobre a questão de possessões demoníacas para aquelas pessoas que têm doenças crônicas ou agudas mentais. Sim. Então, falando da questão da ansiedade, a ansiedade vai nos levar muitas vezes para outras doenças mentais. E infelizmente, às vezes, os diagnósticos que se fazem, as pessoas vão para um hospital psiquiátrico, se calhar já no crônico, e o diagnóstico que vai se fazer, se calhar, não é da causa. Vão atacar a doença que ele tem, sem saber qual é a causa. Por isso é que, se nós olharmos, mesmo em a nossa sociedade, gasta dinheiro não com saúde, gasta dinheiro com doença. Porque se nós gastássemos dinheiro com saúde, nós devíamos investir na prevenção das doenças. É. E hoje não. Nós primeiro ficamos com a doença durante um período, ela vai ultrapassar, e principalmente as doenças mentais, depois é que vamos a um hospital psiquiátrico. Já me esquecendo, uma outra doença que eu tenho estado a observar é o borderline. Borderline é um transtorno que se chama transtorno limítrofe, transtorno do limite, que é caracterizado por pessoas que são extremamente, muitas vezes, dependentes quando estão num relacionamento afetivo. Vamos olhar, por exemplo, quando o Fly apaixona-se por uma mulher, se o Fly fazia o podcast, o Fly bebia, transformas a tua vida para viver a vida de outra pessoa. Aquelas pessoas que, quando estão num relacionamento, elas sufocam de tal forma o parceiro que não aguenta. E isso hoje é muito frequente. E esta doença vai muitas vezes fazer com que algumas pessoas tenham tendências instantâneas suicidas. Ameaça se suicidar, se um dia me deixar vou me matar, e sem ti eu não vivo. Então, essas são pessoas... Sem ti eu não vivo. Tem pessoas que... É uma frase que nos relacionamentos impera. E isto é um gatilho... Tinha que preocupar, isso não tinha que ser romântico, tinha que ser assustador. E há pessoas que levam isso na normalidade. Há pessoas mesmo que dizem, o dia se me deixares eu vou te matar, eu vou me matar. É. Porque sem ti eu não vejo sentido na minha vida. Mas não é possível. E este essas pessoas... E chama-se um transtorno de borderline. De tratamento, não é? Sim. Claro que precisam de tratamento. Claro que precisam de tratamento, precisam se reencontrar, precisam... Fazer terapia, mas fazer também terapia não é cara. Terapia... Claro, não é barata. Não, a terapia não é cara, porque o hospital psiquiátrico é gratuito. E a fila de espera? Mas quem está doente, suporta. E nós conhece... mesmo, mas nós conhecemos, por exemplo, o sistema de saúde do nosso país, uhum, não é? E quando se procura um hospital público, nós sabemos o que é que nós vamos enfrentar. Muitas vezes acabamos ir minimamente saudáveis e voltamos pior do que nós estávamos, não é? Porque é o sistema... O ansioso que foi fazer terapia e fica mais ansioso na fila de espera. Exatamente. Então, é um sistema que infelizmente se instalou. E há uma outra doença que é quase que africana. Também isso não há nenhum estudo, isto é das minhas investigações, das minhas observações, que nós chamamos de transtorno de acumulação. Uhum.
transtorno de acumulação é caracterizado por pessoas que acumulam. E recentemente falou-se de capitais primitivos, né? Falou quando estava a se falar dos dinheiros, que as pessoas guardavam muito dinheiro. Ah, acumulação primitiva de capital. Acumulação primitiva de capital. Na verdade, acumulação primitiva. Para explicar, Marx, a idade de hoje. Exatamente. Se estivesse vivo. A acumulação primitiva de capitais nos remete a transtorno de acumulação. Uhum. Porque não é possível que alguém, por exemplo, acumule um contentor de dinheiro. Uhum. Uma pessoa saudável, não é normal que acumule um contentor de dinheiro. O dinheiro não se come. E o que é que isso revela? Isso que eu estou a dizer, isso caracteriza-se como transtorno de acumulação. Porque as pessoas acumulam bens ou objetos que elas não vão usar e têm dificuldade de partilhar. Fly, tu conheces pessoas que têm 5 ou 10 casas, mas só vivem em uma casa e outras casas não estão na renda. Há um psicólogo americano que fez um estudo semelhante com líderes políticos africanos. E o exemplo paradigmático dele era Mobutu. Uhum. Ele faz aquela análise do império que ele tinha. Transtorno de acumulação, transtorno. Assim, com os líderes africanos. Porque isso é muito caracterizado. E quando nós tivermos que olhar, por exemplo. Alguma coisa para petiscar, okay. Obrigado. Sim, sim. E muitas eu vezes. Já começar, estou com uma fome. Quando nós tivermos que olhar, por exemplo, para as causas do transtorno de acumulação, vamos olhar que muitas vezes é caracterizada ou acontecem pessoas que durante algum período tiveram muita escassez. Okay, tiveram muita escassez de bem e quando eles conseguem aqueles bens têm dificuldade de partilhar e orgulham-se porque agora têm e querem mostrar a todo mundo que têm, mas não fazem nada em prol da comunidade com aquilo que eles têm. É como, por exemplo, em tempos alguém convidou-me para ir a... Ele disse que queria que eu fosse conhecer a fazenda dele. E eu estava, vamos na fazenda, ok, aí deve ter mangueira, banana e tudo mais. Quando nós chegamos na fazenda, ficamos de pé, ele mostrou terra somente, não havia nenhuma fruta. Ele disse, olha, a minha fazenda é essa. Eu disse, mas isto é fazenda? Ah, não, são as minhas terras. Eu disse, não, pensei que fosse fazenda. E ele, é um terreno vedado. É um terreno que nem está vedado, ele mostrou daqui para lá, é a minha terra, é a minha fazenda. Mas tu não fazes nada com isso e tal. Não, esse é meu avô que deixou e vai ficar mesmo assim. Eu disse, não, devias dar uso. Então, é isso que muitas vezes vai acontecer. As pessoas vão acumulando coisas que eles não têm necessidade. É, até há pessoas que acumulam roupas, têm tanta roupa, mas tanta roupa, tanto sapato, tanto calçado. Não usa. Não doa e orgulha-se porque tem muita roupa. Não, a questão é que roupa, casa, carro, telemóvel, são símbolos de status, né? Então há indivíduos que têm interesse nas coisas para passar. Agora, existe um aspecto que é fundamental e é importante também clarear aqui. Por exemplo, existem as pessoas que são colecionadoras. Quando cheguei ao Fly perguntei se coleciona óculos, ele disse que sim. Então, coleção é uma coisa diferente de acumulação. Sim. Também é importante referenciar isso. Eu tenho uma coleção e eu uso as coisas que eu tenho de forma periódica, por causa da preferência que eu tenho. Sim. Eu uso. Agora, o acumulador não usa e também não partilha. Uhum. Ok? Então, este é também um dos transtornos. E alguns ficam chateados caso alguém vai mexer para utilizar. Exatamente, né? Exatamente. Alguém... Do convívio natural, da família, por exemplo? Alguém da família, alguém lá, o amigo. Então, este é um dos transtornos que é muito observado também na questão da nossa sociedade. Então, vamos falar de pelo menos 4 transtornos nas minhas observações. Vamos lá. Que são frequentes: a esquizofrenia, a depressão, a ansiedade, essa questão do transtorno da acumulação, até são 5, e a questão do borderline. Novamente, se tiver aí alguém, poderá acrescentar a lista, também através das observações, porque há uma necessidade extrema de se fazer mapeamento das causas das doenças mentais em Angola e também quais são as doenças mentais que existem em Angola. E nós não temos ainda para um mapeamento os hospitais psiquiátricos e levantar se um levantamento é do registro, faz de tudo o que é doença mental que foi diagnosticado. Com base no vosso conhecimento, é quase impossível definir aqui quais são. Sim. O Catarino cientificamente, tem interesse em fazer uma pesquisa do jeito. Ainda anteontem falamos sobre isso. Não vem das minhas ideias. Ok. Cientificamente ou assim, objetivamente, nós não conseguimos falar que a doença Y é predominante. Isso, por exemplo, nós podemos dos últimos pronunciamentos do diretor do hospital psiquiátrico, também avançou dados
Se bem que aquilo foi lá mais para 2018, mas para cá a tendência continua a ser a mesma, né? Pois. Que eram jovens, maioritariamente jovens, ocupavam a maior percentagem de doenças mentais e eram algumas associadas ao consumo excessivo de bebidas alcoólicas e uso abusivo de drogas, por exemplo. Sim, né? Mas não deu nomes às próprias doenças. Exatamente, porque isso também tem a questão das doenças mentais induzidas por bebidas alcoólicas ou por drogas. A pessoa que é normal, mas basta beber, tem comportamento neurótico ou psicótico. Sim. Olha, temos aqui nos comentários o Osvaldo Cabiba. E é bom saber que as pessoas que estão a ver isso estão atentas. Um abraço ao Osvaldo. Uhum. Um abraço ao Osvaldo, é um colega. Osvaldo deixa aqui um acréscimo na informação que deu. E diz, Catarina, podemos acrescentar também o transtorno obsessivo compulsivo. As parafilias. Ah, as parafilias. As parafilias, na verdade, sim. As parafilias, hoje vamos olhar... E obrigado, Osvaldo, por me relembrar sobre a questão das parafilias. As parafilias são as perversões sexuais, Fly. E houve esse caso, por exemplo... Não, vamos chegar lá. Pois, porque... Como é que é? Como é que é o vosso caso? Porta-pote, ok. Antônio, como é que foi a viagem no Dubai? Pois, o Osvaldo fez muito bem de recordar. A questão das perversões sexuais, Fly, é sim frequente também na nossa sociedade. Nós podemos medir as perversões sexuais através dos números elevados de abusos sexuais de menores. Sim. Por quê? Mas essa estatística também poderá ser incompleta porque há aqueles casos em que não são registrados as queixas. Sim, também. Porque a questão da perversão sexual, por exemplo, a satrise é o oposto da ninfomania, porque ninfomania é a mulher que tem... Os termos signos devem estar em tempos e depois tivemos cá com um sexólogo. Diga. A lista... O rapaz quer trazer problema. Você! Sabes qual é a lista? Não. A lista das angolanas que foram no Dubai para... Não, não precisa. Não, isto não é ético divulgar. O dado que é divulgar. Não é ético divulgar. Exatamente, concordo consigo, Catarina. E aqui... Ok, então é assim, o extremo signo teve cá em tempos. Sim. E tivemos também, foi um debate, onde teve cá o sexólogo, que o nome escapa-me, e ele falando sobre a diferença entre ninfomania e a satrise. Sim. Então, ele diagnosticou o extremo signo como alguém que... Satírico? Sim, padece dessa doença. Ok. Será então... que não é só o persona dele? Rapper também tem persona, não, né? Não. Era mesmo detetado. O extremo signo concorda com o diagnóstico? Não. Concorda, porque a forma como ele definiu o seu problema fazia todo sentido, né? Mas eu falei, às vezes, para nós definirmos alguém como, por exemplo, satírico, que tem alguma perversão... dessa atriz, é importante nós observarmos se esta doença comete na convivência social do mesmo. Sim. Uhum. Ok? Por exemplo, eu tenho compulsão sexual elevada, não é? Falo eu, dando exemplo, eu sou homem, tenho compulsão sexual elevada. Quantas vezes por semana eu faço sexo ou por dia? E qual é a necessidade que eu tenho de fazer sexo? E quando eu tenho necessidade, o que é que eu sou capaz de fazer? Bem, no caso do extremo signo, não sei se tu chegaste a ver, o extremo signo fazia várias vezes por dia e nunca estava satisfeito. Mas isso acometia nas suas atividades diárias, na convivência social? Não me lembro desse depoimento na íntegra. Também, mas ao mesmo tempo dizia que era capaz de envolver-se com uma mulher agora, envolver-se com outra, ir para casa, bater um... Fazer uma homenagem. Uma masturbação. Exato, masturbar, fazer uma homenagem. Era exatamente isso que ele foi relatando ao lado do sexólogo que acabou por... Caracterizá-lo como alguém que sofre de satírico. Merlin, diga-me, qual é a diferença que faz da sociedade no tempo dos nossos avós? Porque eu vi há pouco disso que recentemente mencionou há pouco o nome de um doutor que tinha feito um estudo, mas não revelou as doenças, dizendo que os jovens são os mais afetados pelas doenças
Não, era só dados estatísticos com base da clínica psiquiátrica de Luanda. Ok, sim. Com base no consumo de droga e bebidas alcoólicas, né? Essa é uma das razões, não é? No entanto, eu queria que nos situasse sobre a diferença que existe entre a geração dos nossos avós com a que estamos a viver. Na perspectiva deles, a geração deles é a melhor. Mas enfim, temos sempre aquela tendência de olhar para o passado e dizer, epá, lá aquilo sim é que era bom. Uhum. O que não é verdade de todo. E a crise geracional existe sempre. E isso é praticamente desde que o mundo é mundo. Se olharmos, por exemplo, a questão, nesses aspectos de os nossos avós e nossos pais quererem comparar o tempo deles com o nosso tempo, quando muito é sempre em desvantagem para o nosso tempo. Uhum. E eles tiram extratos não totalmente representativos dos nossos tempos para comparar com extratos bem representativos do tempo deles. Vamos para o aspecto da música, por exemplo. Exatamente. Ok. Uhum. Poderão querer nos acusar que na nossa época a música é mais obscena e por aí adiante e tudo mais. Quando a música obscena no tempo deles também existia. Uhum. Se ouvirmos a questão do... se bem que é quando muito em duplo sentido, ou falar sobre sexo, mas por implicação, como que deixar a imaginação da pessoa concluir, parece que esse indivíduo está a falar sobre sexo, por exemplo. Ok. Uhum. Havia aquela destreza toda nessas composições, mas também eram mesmo composições sobre sexo, e que também podemos contextualizar para o próprio tempo. Existiam aspectos relacionados com o próprio pudor, que ao longo, que à medida que o tempo foi passando, também a nossa percepção do pudor sofreu alterações. Se olharmos para a questão da música, tal como dizia, Beatles tinha música sobre sexo, rock and roll tinha muito rock and roll sobre sexo, uso de drogas e companhia, mas quando querem fazer a comparação, vão pegar, por exemplo, se for rock and roll, um rock and roll atual, e vão comparar com um bom rock and roll daquele tempo. Uhum. Quando poderão pegar o thrash, o rock and roll trash daquela época, e dizer, opa, naquela época também tinha disso. Então, há esse aspecto. A Netflix tem um documentário, não me ocorre agora o título do documentário, mas é que analisa mais ou menos isto, né? Faz até são dois. Tem um que é filmes que marcaram a nossa história, nossa época, qualquer coisa assim, e há um outro que é brinquedos que marcaram a nossa época. E vão comparando, né? Brinquedos que marcaram épocas e tal, e depois há essa necessidade de comparar os brinquedos daquela época com os brinquedos atuais. E alguns especialistas constataram, por exemplo, que os brinquedos daquela época eram bem mais perigosos. No tempo dos nossos avós e tataravós, a Coca-Cola tinha mesmo cocaína, por exemplo, né? Uhum. Na nossa época já nem sequer tem. Exatamente. Xaropes eram bem mais nocivos para a saúde. Então, há esses aspectos todos. Para a questão do pudor, tal como dizia, em filmes, o erótico deles era um pouquinho mais soft, por aspectos que podem ser próprios da própria indústria cultural. Eram filmes feitos para um público mais amplo, queriam ter sucesso, ser sucesso de bilheteria, então poderiam ter que reduzir cenas de sexo para a questão da classificação das idades não for muito, muito alta, logo vai ter mais público no cinema. E outros filmes eram feitos diretamente para a televisão. Quem assistia eram famílias em casa, então tinha que ser um filme family and friend, por exemplo. Com o streaming, eram filmes, então temos filmes e séries diretamente para a internet, e logo pode ter um conteúdo sexual, uma cena sexual com um erótico mais hard. Podemos assistir a certos filmes e séries, por exemplo, em que a cena erótica pode estar próximo de um soft porn, né? De um soft porn, que é pornografia soft, né? Uma pornografia leve. Com a diferença em que talvez podem não ter que filmar o pênis a penetrar a vagina. Mas de resto é a nudez e tudo mais. Não há aquele... o clichê do lençol a ser tapado no momento em que têm que copular, por exemplo. Então, esses aspectos todos, mas a questão é o contexto. É direcionado para adultos, vamos supor, por exemplo, para maiores de 18, e streaming, vai diretamente para a internet. Uhum. É um público, tem acesso àquilo, e já não estão preocupados em vender aquele conteúdo para a televisão e terem que se preocupar com a audiência. Se eu mandar isso para a TV assim, é para não vou ter audiência, porque a classificação é etária e tal, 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 tal. Há esses contextos todos. Consumo de droga, bebidas alcoólicas e tudo mais, no tempo deles também tinha. Uhum. A questão que devemos levar em consideração é que o acesso a essas coisas, talvez no tempo atual, tenha aumentado, por exemplo. Eu penso tenha aumentado, eu penso e a idade para consumir isso também foi baixando cada vez mas mais. Eu penso diferente.
o acesso a bebidas alcoólicas não aumentou para o nosso tempo? O consumo de drogas. Sim, sim. Bem, é um pensamento. Talvez esteja errado. Vamos pensar da seguinte forma. Na altura em que as drogas e as bebidas alcoólicas começaram a entrar, sim, sim, não se tinha um conhecimento aprofundado do quão prejudicial elas eram. Sim. Logo, a liberdade para o consumo era quase que desmedida. Não, ou quando minto, as leis replicavam apenas as leis de outros contextos. Por exemplo, quando, e geralmente, até nesse contexto, os Estados Unidos da América impõem lá o seu imperialismo. Né? Se os Estados Unidos da América taxa determinada droga que era autorizado, era... Deixa eu dar um exemplo. Sim, sim. O Frank Lucas, que foi retratado pelo Denzel Washington num filme, infestou uma área dos Estados Unidos que depois começou a ficar um pouco mais alargada, que é a Harlem, sim, sim, com as drogas. Sim. Ele pôs o governo de patas para o ar. Pablo Escobar, por exemplo, que é também uma referência neste mundo, sim, acabou por fazer da Colômbia, atualmente o que se vive na Colômbia é diferente do que se via na altura de Pablo Escobar. Sim, sim. E penso que não havia controle, nem políticas, nem tecnologia para conter o consumo nestas épocas. E acho que foi pior. Hoje é proibido, porque se tu até na rua com alguma droga qualquer, andas com desconfiança, porque os polícias sabem como identificar, sim, sim, um agarrado ou um traficante. É assim, penso que é apenas uma opinião, com base, sim, sim, na minha visão, face aos acontecimentos. Então, acredito que a nível do consumo, havia mais no passado por falta de conhecimento ou controle para tentar conter este problema. Hoje é um problema identificado. Hoje consegue-se observar e sabe-se claramente que este indivíduo é usuário de drogas, até pelo comportamento que nos apresenta. É. Antigamente era quase... não se percebia. Sim, e quando muito, é? O consumo de drogas pesadas, sobretudo no contexto angolano, né, não era assim tão... o acesso a drogas pesadas também poderia ter que se impor à questão do próprio status social. Uhum. Né? Até hoje também ainda há dessas coisas. Daí que acabava arrastando a lhamba, por exemplo. Uhum. Né? Daí, durante um bom tempo, lá nas periferias, o que mais circula é lhamba, por exemplo. E se viéssemos para o centro da cidade, poderíamos encontrar a distribuição de drogas mais pesadas, sobretudo as industrializadas. Então, há esse contexto todo. E do próprio uso recreativo, por exemplo, se recuarmos para os anos 70, 90 e princípios dos anos 2000, muitos dos cotas que agora falam sobre os jovens tinham uso recreativo de drogas pesadas nas suas festas que organizavam lá nos bairros, por exemplo. Então, há esses aspectos. Se viemos para agora, há maior vigilância. É claro, né, há discotecas em que pode entrar uma ou outra coisa, mas a polícia ainda pega pesado neste sentido. Então, há essa tendência quase que natural de olharmos para o passado como se o passado fosse sempre melhor. Mas quando muito temos é que criar mesmo critérios, porque às vezes é como lembranças, né? As lembranças, e o Catarino é psicólogo, poderá corroborar com isso, é comum nos lembrarmos das coisas que nos impactaram, ou positivamente ou negativamente. Né? As emoções mais, aquilo que criou em nós emoções mais fortes, mais facilmente será lembrado por nós, por exemplo. Então, às vezes, olhamos para o passado e nos lembramos das coisas boas e das coisas ruins. Mas é comum, diante das coisas ruins do presente, olharmos para o passado e só vemos coisas boas. Exatamente. Acontece nos relacionamentos. Estamos numa relação atual, na primeira briga, parece que na relação passada eu estava melhor. Então, há esses aspectos. E os conflitos geracionais sempre vão existir. Uhum. Jovens migraram para o mundo digital, os cotas olhavam, mas você está fazendo o que no Facebook? Por que o WhatsApp? E tudo mais. Vamos entender. Fechou uma pandemia digital, né? E pronto. Agora, quase todos tiveram que ir para lá. Então, olha, há esses aspectos próprios das crises geracionais. Lá, mas tudo é normal, nós observamos o passado como a nossa melhor fase. A idade de ouro. Olha, eu também quero acrescentar aqui um depoimento com base no que estavas a dizer, porque concordo plenamente. Eu lembro-me que eu, a partir dos meus 9, até os 18, 19, penso que sim. Eu olho hoje para a minha rotina de vida, para aquilo que é o meu convívio com pessoas, sim, e digo sempre, não, antigamente eu estava bem. Mas antigamente eu tinha polícia atrás de mim. Antigamente eu tinha problemas com os meus amigos na zona.
Antigamente eu andava a pé, antigamente eu não tinha dinheiro no bolso. Eu lutava contra as pessoas por causa daquela cena dos grupos. E hoje eu não tenho nada disso, eu tenho a minha família, eu trabalho. Mas depois vem aquela nostalgia. Só nostalgia falando, ou éramos felizes e não sabíamos. Quando analisamos de forma concreta, vamos perceber que não era verdade todo. Eu já é discutível, por exemplo, esse conceito de ser feliz e não saber. Sim. Porque ser feliz é uma propriedade que deve ser consciente. Eu devo estar consciente de que estou feliz. Há dias que eu acordo, eu faço um exercício, não, hoje estou bem. Sinto, não, corpo, mente, estou bem para trabalhar. E há dias que eu acordo, não, acho que não estou bem. E há dias que não estou bem, não vou trabalhar. Então acho que esta questão do estar, sim, deve ser consciente. Estou feliz agora e amanhã posso não estar feliz. Porque... Olhamos para o nosso, éramos felizes e não sabíamos. Até a década de 90, uns tantos estavam aí a fintamina. Exatamente. Íamos para os bairros e era milho torrado com sei lá o quê, chá que comíamos e tal. Mas olhamos para aquilo, nós nos lembramos da nossa infância, da brincadeira à noite na rua com os amigos e tudo mais. Opa, éramos felizes e não sabíamos, por exemplo. Então, esses aspectos de olharmos diante dos problemas do presente, olharmos para as coisas boas do passado. Os mais velhos, né? Sim. Os mais velhos também têm dessas. Olham para o tempo deles e pensam que os problemas da juventude atual eles não tinham. Há a máxima de um filósofo que eu desconheço o nome, que diz: ninguém é parecido com o pai ou com a mãe. Cada um é parecido com o seu tempo. Ok, então o tempo é que vai nos definir se nós somos parecidos com quem. O pai pode chegar nós somos e com o nosso apontar tempo. O dedo ao filho, mas depois o avô chega e diz: meu neto, você é tal e qual como seu pai quando tinha a sua idade. Então, há sempre esse aspecto das crises geracionais. Que é habitual, né? Sim. E acho que é um comportamento típico dos seres humanos, sim, a nível social. Catarino, vamos tentar perceber aqui, não é? A tua visão sobre a nossa sociedade. Esta é uma pergunta que ainda não te fiz. Né? Como é que caracteriza, como é que define, qual é o teu ponto de vista? Mas antes de ter a tua resposta, deixa-me dar-te aqui um input, porque eu particularmente, claro que não tendo o vosso conhecimento, já observando a forma como nos movimentamos, eu vejo aqui que as doenças são relatadas em diversos aspectos. O digital, por exemplo. Eu também gostaria que vocês abordassem sobre a entrada do digital a nível social, se foi bom ou mau. Porque semanalmente nós temos um problema na internet que nos alimenta o interior. Nós entramos para saber como é. Quem é a vítima agora? Não se passa qual nada. É o podre da semana? Nós nos divertimos com isso. Nós apontamos o dedo. Tu reparas que as figuras públicas são... hoje em dia as principais vítimas, e não sei se no teu ponto de vista carregam alguma culpa, mas elas são vítimas porque bastar alguém aparecer e dizer assim: olha, o fulano roubou o dinheiro, um cidadão anônimo, não é? Dizer que aquele famoso esteve na minha rua, caiu de podre de bêbado, lhe bateram porque roubou, todo mundo vai acreditar. Até aqui, até existe alguém que vai chegar e acrescentar e dizer assim: eu sabia! Eu já lhe vi uma vez naquela banda, ele tem mesmo esse hábito. E não é verdade. Quer dizer, há um conjunto de histórias que nós vamos nos deparamos diariamente, e tudo isso está exposto porque existe uma rede que nos permite visualizar para quem frequenta, e achamos que é normal. Estamos a normalizar um conjunto de doenças relacionadas à ansiedade, à depressão, e eu quero perceber aqui a tua visão sobre isso. Ok, a primeira questão, quando o Fly faz a pergunta sobre a minha visão sobre a sociedade, normalmente quando faço, eu não consigo falar da sociedade no seu todo, mas eu como trabalho com o público, eu atendo estudantes, e tem sido uma experiência muito boa para eu ter uma ideia, não uma visão global, mas uma ideia de como é que a nossa sociedade está. E na minha opinião, a nossa sociedade está assim a caminhar para doenças gravíssimas. E quando nós tentamos caracterizar doenças, principalmente psicológicas, não precisamos olhar para a pessoa que está aí para o hospital psiquiátrico. Nós vamos olhar para pequenos detalhes. Vamos olhar, por exemplo, para um estudante ou uma pessoa que não tem sentido de justiça. Pessoa que, eu sou professor, pessoa que ela sabe que não tem a possibilidade de passar ou de aprovar, mas ela usa todos os mecanismos possíveis para conseguir uma nota. Isso não é uma pessoa normal, são sinais de sociedade, de como é que está a se construir a sociedade. Quer dizer, não tem capacidade de julgamento, de achar que eu não fui capaz de assistir todas as aulas,
e ter esta nota. Eu tenho que repetir a cadeira. Elas, essas pessoas vêm por cima, fazem 30 por uma linha para conseguir o que querem. E este é um comportamento que podemos, pode ser extensivo para as várias áreas da sociedade. Alguém que olha para o fly não sabe qual é a caminhada do fly, mas cria todos os mecanismos para dificultar a vida do fly, sem saber quais são os caminhos que o fly andou para conseguir o que agora tem. Ok? Então é uma sociedade que está a ser construída. Pronto, olhando para a sociedade atualmente, eu posso dizer que é uma sociedade que não, as pessoas na nossa sociedade não estão bem mentalmente. Através desses vários sinais que nós vamos observando e vamos olhando para esses vários fenômenos. Agora, falando sobre a questão que o Fly faz menção dos cantores serem ostracizados, porque este é o termo que normalmente eu uso para tipificar muitas vezes quando um comportamento de um dos famosos sai à linha e os internautas vêm acima daquilo, isso chama-se ostracismo. E eu fiz uma investigação durante algum tempo e eu trago num livro que possivelmente sairá este ano ou próximo, que eu falo da inveja, a nossa outra face, e eu trago, analiso fenômenos sociais envolvendo cantores. E um dos cantores foi o, não sei se posso falar. À vontade. Ok, um dos cantores foi, por exemplo, o Puto Português. Quando veio aquele fenômeno simples, escuro note. Para nós olharmos. Não, mas aquilo, no verdadeiro sentido da palavra, para uma sociedade minimamente culta, não é um assunto para se ter em conta e para o Puto Português ser ostracizado daquela forma a ponto de ver quase a sua carreira na lama. Mas isso é potencializado por essa cultura do cancelamento. Isto é potencializado. Não é por pessoas muitas vezes estranhas, é por pessoas que são próximas, que observam o nosso movimento e quando elas, quando acontece alguma coisa negativa sobre nós e aquilo viraliza, então eles potencializam aquilo e aquilo torna-se comportamento das massas. E o comportamento das massas é semelhante a uma bola de neve. Na medida que aquilo vai andando, a bola vai aumentando. Ok? E nós podemos ainda mais olhar para um exemplo muito simples, Fly Squad. No teu leque de amigos, quantas pessoas partilham alguma informação tua quando tem erro, dos teus amigos, e quantos partilham uma informação tua quando é boa? Isso é para tu fazer uma pequena análise. Quando eu faço boa coisa, e eu observo isso, quando eu faço boa coisa, ninguém partilha, os meus amigos mais próximos, até pessoas que deviam, os próprios, conforme nós dizemos, né? Os próprios vêm de longe, vêm de pessoas que não nos conhecem. As pessoas da casa não fazem milagre. Exato. As pessoas mais próximas não partilham. Quando tu cometes erro, eles nos corredores vão falar, ele também é muito armado, eu sempre lhe avisava. E começa, este comportamento começa a ganhar outras relevâncias. Então, é para dizer. Como é que visualiza isto, esse tipo de comportamento? Este é um comportamento de pessoas não mentalmente saudáveis. Okay. Porque quando eu não me orgulho, por exemplo, com algo... O sucesso de um amigo, de um amigo me causa inveja, alguma coisa não está bem? Alguma coisa não está boa. E essa coisa da inveja, a inveja, na verdade, não é o dinheiro que é a origem de todos os males. A origem de todos os males é a inveja. Porque a inveja, é através da inveja que surgem várias coisas. A inveja é um problema psicológico? Claro que é um problema psicológico. Claro que é um problema psicológico, porque aquilo passa por um processo. E hoje há um estudo em neurologia que é experimental, ainda não está confirmado, que fala de como é que o cérebro, por exemplo, do invejoso funciona. E eu no livro falo sobre como é que, por exemplo, veio o primeiro pecado no mundo. Não é com Adão e Eva, foi com Lúcifer. O Lúcifer invejou e influenciou Adão e Eva. Mas as pessoas falam que o primeiro pecado... Lúcifer Herreira. Exato. As pessoas falam que o primeiro pecado do mundo veio com Adão e Eva. Não, veio com Lúcifer. E o Lúcifer só influenciou através da inveja. Então, o mal de todos os males é a inveja. A pessoa invejosa é muito mais perigosa, por exemplo, do que alguém com arma na mão. O que estamos a ver aí a ser exibido nas redes sociais é fruto de uma inveja. O que é que estás a te referir? Por exemplo, falou há pouco sobre o caso do Português e, na verdade, toda a pessoa que está exposta normalmente é vítima de comentários de natureza agressiva. Ok, vou explicar como é que mais ou menos
Eu falei do ostracismo. O ostracismo é um termo... o Sócrates, por exemplo, o filósofo Sócrates, foi morto através do ostracismo. Foi envenenado através da cicuta, mas por causa da inveja. O ostracismo surgiu na Grécia como um imposto para as pessoas que fossem bem-sucedidas socialmente. Então, quando a pessoa, naquela altura em Atenas, fosse bem-sucedida, criavam votações, que o ostracismo veio de ostraco, que é um objeto onde as pessoas metiam o nome da pessoa que vai ser banida da Grécia durante 10 anos. E nessa lista estavam os políticos, estavam as pessoas famosas, estavam os homossexuais. Toda aquela pessoa que tivesse uma relevância social era vista como ameaça. E isto até agora acontece. Se tu tens muitos seguidores, as pessoas podem invejar-te por causa disso. Se tu és muito inteligente, as pessoas podem invejar-te por causa disso. E qualquer informação negativa contra pode ti pode mais facilmente ser veiculada por essas pessoas. Por exemplo... A tal coisa da psicologia do boato, né? Exatamente. Então, tudo isso é resultado, muitas vezes, daquilo que nós somos, não é? Do que nós exibimos também. Porque quando tu vais exibindo as tuas valências, isso irrita as pessoas, mas é tão armado. E quando acontecer o contrário, é oportunidade para seres ostracizado, para seres banido da cidade para outros campos, ok? E agora com a rede social é mais... E as redes sociais, por acaso, as redes sociais é um trampolim, é uma praça hoje para o ostracismo. E eu e aqui em Angola... Redes sociais, eu por acaso quero ler uma mensagem. Por acaso isto foi um texto que o especialista, é que um dos meus rapazes mandou-me recentemente, de um indivíduo que tirou algum tempo do seu dia a dia para escrever algo dedicado a mim no Facebook. Mas que, de alguma forma, vejo aqui uma semelhança com o que tu dizes. E eu até vou precisar de um pouco de atenção para também percebermos aqui, já que as redes sociais acabam por ter uma força muito grande. Ele diz o seguinte: o Fly Squad precisa ter cuidado, mas antes deixa mandar aqui um abraço ao Danilo Franco, que é o autor desse texto. Eu vi aqui algum ponto interessante. Vou pular algumas partes porque menciona marcas, penso que, né? Ou se calhar nem vou pular, deixa-me ver aqui, porque eu também represento algumas outras marcas, no caso. Ele diz assim: o Fly Squad precisa ter cuidado. Quando tens atenção do público, tens atenção dos grandes. E quando no teu programa as pessoas são livres, falam do governo, falam palavrões, fumam, bebem, etc. E principalmente quando a tua audiência está a crescer mais do que as televisões manipuláveis, isso incomoda os beautiful peoples. Basta o Fly cometer um erro mínimo ou falar algo que não devia, podem usar isso contra ele e lixar algo tão grandioso que ele vem construindo por muitos anos. Pulando aqui algumas partes, né, que ele foca outros detalhes, ele diz assim, e ele até referencia o problema de uma outra pessoa no Brasil, de um outro programa, que usou um argumento e foi cancelado pelo país inteiro no Brasil. Falo até do Monark, que apresenta um programa chamado Flow Podcast, que é um dos principais podcasts do Brasil. E ele tentou alertar-me nessa perspectiva, atendendo ao facto que a dimensão do nosso programa vai, de alguma forma, se internacionalizando, ela alerta para ter cuidado. Inclusive, até acrescentando, diz o seguinte: se o Fly mudar para se adaptar aos beautiful peoples, vai estragar o bom conteúdo dele. Depois aconselha a não depender de patrocínio. Mas, pulando tudo aquilo que ele diz, ele deixa aqui um recado importante, que é uma mensagem para todos que seguem, e não só, que é o seguinte: portanto, vamos apoiar o Fly caso ele lançar alguma marca de roupa ou empresa ou qualquer produto ou serviço que pode gerar liquidez a longo prazo enquanto é cedo. Há aqui um contexto que me impede de ler na íntegra face a algumas marcas mencionadas nesse texto. Inclusive até isso me impossibilitou de partilhar. No entanto, eu consigo fazer aqui alguma relação com o que vocês diziam sobre
quando existir algo negativo, eu particularmente observo muito isso e graças a Deus, aliás, eu todos os dias me concentro para não cair em nenhuma polêmica, qualquer que seja, embora que o diabo vai mandando pessoas, eu digo sempre isso, para me testarem, para colocarem a minha cabeça na praça pública, acontece diariamente. Mas isso está em todas as áreas. Sim. Mesmo. Eu quero perceber aqui. A nível psicológico, como é que você define, e até também social, porque é que uma sociedade se comporta de tal forma quando algo negativo surge? Eu posso errar, óbvio, e ninguém é perfeito, e eu vou errar. Mas por que é que acima de um erro, tudo aquilo que foi feito de forma positiva é eliminado para dar luz a esse erro e de alguma forma você ser cancelado por completo? Por quê? Mas é isso que estávamos a dizer. Isto muitas vezes é impulsionado por pessoas, por concorrentes. Uhum. Porque em qualquer área do saber, em qualquer área da atividade que nós fazemos, temos concorrentes. Uhum. E às vezes os concorrentes são pessoas que vivem conosco, sim, bebem conosco. Uhum. E essas pessoas queriam ter a mesma audiência, ter o mesmo brilho, estar onde estás. Uhum. E quando elas não conseguem, então cria-se um movimento quase que... De boicote, um movimento que tu não consegues observar. Uhum. E só observam aquilo que é os teus erros. Um outro exemplo é, Fly, quando tu queres caracterizar alguém como boa pessoa, não podes começar a caracterizar ela com as coisas positivas que ela fez. Tu uhum. tens de começar com o negativo. Uhum. Tu tens de dizer, não, o Catarino não presta, ele é uma pessoa assim. Mas ele é um bom rapaz porque faz isso e aquilo. Quando acontece o inverso... Quando acontece o inverso, eu começo, não, o Flash Squad é uma pessoa carismática, é uma pessoa boa, é uma pessoa aquilo, mas sofre daquilo. Depois do mais, vem a tudo que é negativo. A pessoa pega-se aquilo. Porque a questão... Isto pode ser caracterizado como o próprio da natureza humana, de apegar-se simplesmente a questões mais negativas. Parece que as questões negativas são mais impactantes do que as positivas, mas a tempo inteiro... 99 acertos, exatamente, um erro, a tempo mas a inteiro, pessoa Fly, erro. Nós estamos a fazer certo. Mais coisas boas do que negativas. Uhum. Mas parece que as coisas negativas pesam subsaem mais do que todas as boas que nós fizemos. Uhum. Logo, é necessário haver uma consciência, mesmo consciência de consciente, para nós olharmos para todas as coisas positiva que determinadas pessoas fizerem, uhum. e quando elas cometerem, nós tentarmos justificar, não, ele é falível. Uhum. Porque as pessoas que julgam, a sociedade que julga, e qualquer outra pessoa que julga, muitas vezes esquece que ele também é falível. Uhum. Que a qualquer momento vai cometer o mesmo erro que o outro comete, se calhar pior. E quando chega na vez de cometer este mesmo erro, ou quando comete esse mesmo erro, cria mecanismos de defesa. Sim. E esse mecanismo de defesa é para eu justificar o meu comportamento. É. Acontece com pessoas que são, por exemplo, filhos resultados de uma segunda relação, de uma terceira relação, resultados, por exemplo, da poligamia. Essas pessoas, quando crescem, elas juram de pé juntos que nunca seriam como o pai. Eu nunca vou ser como o pai, eu nunca vou ter dois filhos, eu nunca vou ter duas mulheres. E a nossa sociedade... E quando ele chegar na altura de ter uma relação extraconjugal e vir resultado de um filho, vai dizer, não, eu tenho filho porque meu pai também era assim. É. Já está a justificar o comportamento que ele condenava. Porque quando nós não estamos na pele da pessoa que errou, nós não temos muitas vezes a capacidade de empatia e olhar para a pessoa e compreender, não, ele errou por causa daquele contexto. Uhum. E há também aqueles casos em que este erro pode... real, verdadeiro ou falso, né? Pode ser uma fake news e tal, mas sim, há aqueles casos em que esse suposto erro possa reforçar alguma opinião já preconcebida que temos sobre essa pessoa. Exatamente. Daí que é como, por exemplo, quem não gosta de pastores ou padres, sempre que tiver um podre, não importa de qual padre ou qual pastor, essa pessoa vai partilhar nas redes sociais, vai contar nas outras pessoas. Exatamente. Quem não gosta de professores, sempre que tiver algum podre de algum professor, não importa se exatamente foi um professor chinês, brasileiro. Eu sempre vos disse, os professores. E esse comportamento de alguém. E esse comportamento de alguém não gostar, por exemplo, de outra pessoa, não é vão. Porque eu sou amigo do Merlin, andamos juntos. E um dia eu digo, Merlin, o Fly Squad um dia me fez uma borrada, fez-me isso e aquilo, aquele indivíduo não presta. Ele
ao aproximar-se a ti, ele vem com escudo. Sim, exatamente. E o escudo que ele traz é simplesmente a espera que tu tenhas um comportamento. O primeiro deslize para justificar aquilo que ele já me disse. Para dizer, não, o Catarino tinha razão, afinal, esse indivíduo mesmo não presta. E é assim também que acontece na nossa sociedade. Às vezes as pessoas nos julgam por terceiros. Nunca tiveram a oportunidade de conviver conosco e nós já tivemos experiência, por exemplo, alguém nunca conviveu contigo, quando um dia vem conviver contigo, finais bem fixe, andavam a falar que você não presta. Por quê? Porque as pessoas foram reproduzindo, por motivo sei lá qual, uma maldicência sobre ti. E as pessoas os nossos famosos estão expostos a isto. Né? Deixa-me só tirar aqui um tempo para mandar um abraço ao Tiago Alexandre Seide, que deixa aqui 5 euros e diz o seguinte, para o riso do dado. Inclusive o Tiago, estive aqui a ver nos comentários, ele deixou o seguinte recado, dado, ri durante um minuto que eu vou mandar mais 20 euros. Um abraço para ti. Também quero deixar aqui um abraço para quem está a nos ver nesse momento, que é a Wanda Riscado. Provavelmente está no Brasil. E a Wanda também aqui acrescentou o seu comentário falando do Monarque. Wanda, muito obrigado. Eu particularmente acompanhei esse caso de perto. Até hoje acompanho. Estou atento. Mas obrigado pela tua doação, Wanda, de 20 reais. Ela deixa aqui a doação ao programa. E nós ficamos gratos pelo teu contributo. Quem puder fazer aqui o seu contributo, esteja à vontade. Esteja mesmo à vontade, que o programa necessita. Hoje estamos sem luz em casa, estamos aqui com o gerador, tem que ter combustível, temos que ter tudo, e vocês como nossos seguidores, se puderem dar aquele suporte, é fixe. Deixa-me passar aqui uma agenda rápida, dizer que no sábado estaremos de volta aqui no Fly Podcast. Eu terei a presença de 2 influencers digitais, penso que é isso que deve ser atrelado aqui aos homens. Estou a falar de DJ Aldas Mix e o Álvaro, aquela dupla que normalmente rebenta com os lives no Instagram. Eles estarão conosco aqui no sábado por volta das 19 horas e vamos falar sobre muita coisa, principalmente as redes sociais, a carreira dela, as polêmicas, tem muita coisa para falar com eles no sábado. E se vocês conhecem, acredito que vão se divertir imenso. Na segunda-feira nós também iremos voltar, atenção, vamos estar aqui com... É assim, não está marcado ainda, mas é bem provável que aconteça, estou a dar aqui uma agenda. Na segunda-feira estaremos aqui com Mona Star. Vocês pediram o Mona Star. E o Mona Star vai estar aqui conosco no Fly Podcast. Acredito que será na segunda-feira. É só ficar atento às redes sociais que nós depois iremos confirmar. Quarta-feira teremos mais um. E na sexta-feira... Sexta-feira é dia 13. E no dia 13 eu vou ter a presença de 2 rappers que fazem parte do movimento Horrorcore Aliado. O movimento Horrorcore Aliado é um movimento... olha o concreto. Mas deixa dizer o seguinte. Quem estará comigo aqui é Dr. Fernandes, a.k.a. o Sulfúrico, e o Lord Bush. Dr. Fernandes é um satanista. Atenção. Dr. Fernandes acredita no demônio, no diabo. E o curioso é que o Lord Bush também faz parte do mesmo estilo, que é o horrorcore, é católico. Então vamos aqui também debater. É mais um debate na sexta-feira 13. O ambiente na sexta-feira 13 será um ambiente meio sombrio. Vocês que estão ali provavelmente vão se surpreender com esqueletos, corpos. É sexta-feira 13. A morgue é aqui próximo. Olha, por acaso, é sexta-feira 13. Então, temos aí uma agenda extremamente interessante. Lembrando que sábado, Aldas Mix, DJ Aldas Mix e o Álvaro. Segunda-feira, Mona Star, tudo pelo Kuduro. Quarta-feira, teremos mais alguém. Aí a produção depois vai lançar o cartaz, juntamente com as minhas redes sociais. E na sexta-feira, 13, teremos o satanista Dr. Fernandes, a.k.a. Sulfúrico, e o rapper que representa o movimento Horrorcore, Lord Bush. O Pacheco Peblo disse, Fly, o concreto, o Fly falou concreto, são poucos que sabem. Porra, eu conheço o concreto provavelmente há mais tempo que tu, não sei. Mas, bom, nós somos rappers e os rappers se conhecem há longos taburões, como dizem os futuristas, sim, né? Sim. Então, conheço concreto há muitos anos, acho que há mais de uma década. Penso que sim.
Então é um tropa meu já, e fico feliz e estou a gostar imenso de o ver aqui no programa, a nos elucidar com aquilo que é o seu conhecimento no ramo da psicologia. Concreto, diga uma coisa, a tua formação está em que área da psicologia? Eu estou na área da psicologia do trabalho. Psicologia do trabalho, mas o conhecimento é extensivo. Olha, na verdade, eu enquanto... Por isso é que eu adotei um mecanismo, porque eu fiz psicologia do trabalho, trabalho de vez em quando com psicologia do trabalho, mas eu sou investigador. Por isso é que eu tenho essas revistas. Ok. Eu sou o fundador dessa revista, a primeira revista angolana. É um material de muita qualidade. A primeira revista angolana. Psicólogos Angola. É a primeira revista angolana de psicologia e de saúde mental. Foi fundada por mim. Já lançaram duas edições, né? Não, estamos a trabalhar agora para a quarta edição. Okay. Temos a primeira, que já não temos, está esgotada. Tem um exemplar, aqui, né? tem a segunda e a terceira. E a terceira. Na verdade. A segunda é esta, desculpa? A segunda é esta, sobre deixa depressão. Deixa eu ver aqui o tema da segunda, não é? Inclusive até tem uma entrevista com o Dr. Zassala, exatamente. Que é o bastonário da Ordem dos psicólogos. Tem o Dr. Nuno Pimpão, que falou sobre a depressão e muito bem, aproveito e mandar um abraço para o mais velho. E depois tem aqui o autoconhecimento como forma de vencer a depressão, a perturbação obsessiva e compulsiva. Como tratar da depressão pós-parto. O tema da segunda edição da Psicólogos Angola é Depressão, o mal do século. Como encontrar a cura. É um assunto que vamos tentar trazer aqui também, e ainda bem que nos traz um reforço, que é esta revista. E depois temos a terceira edição, que é Dificuldades e transtornos de aprendizagem. Como lidar com crianças, com necessidade, crianças com necessidade educativa especial, como lidar. Ok. E tem também aqui uma entrevista com o sociólogo Paulo de Carvalho. Exatamente. Que avalia a reforma educativa e o impacto da monodocência na aprendizagem. Exato. Depois tem mais um exclusivo com o Dr. Escórcio Pacavira, que é o presidente da NEP, esse é o presidente das instituições, da Associação de Ensino Privado. E também está disponível em Braille. Esta revista, Na verdade, é a primeira em Angola que saiu em Braille. Por quê? Por nós falarmos de dificuldade. A das Testemunhas de Jeová. Não, estamos a falar de revistas acadêmicas, científicas, okay, de especialidade. Por nós falarmos de necessidade educativa especial, nós tivemos que procurar mecanismos fazer de inclusão. Jus ao próprio temático. Exatamente, porque a Braille, na verdade, foi para os surdos, né? os cegos, sim, poderem ler também a revista. Nós temos a revista em Braille. Politicamente infelizmente, correto, visuais. Na verdade, as revistas em Braille foram doadas, não foram vendidas. E pronto, então essa questão é para dizer. Encontrar essas revistas aonde? Olha, essa revista pode encontrar. Estão disponíveis ainda? Estas duas estão disponíveis. São gratuitas ou não? Não, uma custa 1.500 e a outra custa 2.000 kwanza. Mas agora, a quarta edição, que estamos a analisar a questão dos crimes passionais, que possivelmente poderá sair neste mês de maio, nos dias 15 ou 20, estará também a 2.000 kwanza, possivelmente. Estamos a procurar. Primeiro, patrocínios, e até agora todas as revistas foram patrocinadas com custos próprios, do meu salário de professor, fui fazendo quixiquila, por isso é que até agora não consegui. Dá para viver com o salário de professor? Com qualquer salário dá para viver, depende do contexto. E quanto é que ganha como professor? Não, isso não são números. Perguntas para serem agora, né? Não são números para serem divulgados. Na verdade, eu já nem preciso divulgar. Há bem pouco tempo os nossos salários foram tornados públicos. Quem for para o Diário da República, não, os salários da função pública. Fizeram memes com os nossos salários. Quem está lá como vosso salário? Não, os salários da função pública. Já não lembro, está a surpreender. Não, presta atenção. Fly. Eu sou procurar um pouco de informação, depois posso mandar o decreto. Os salários da função pública todos são públicos. Yeah. Aí pessoas vão para os decretos, vão para os diários, vão encontrar quanto é que um diretor de sei lá das quanto ganha. Eu quero quanto saber é que um professor na vossa condição ganha. Eu vou investigar, porque eu sou. Investigue. Onde é que vou? Não, agora não. Depois manda. Onde é que foi exposto? Onde é que foi? Não, durante um bom tempo, dessa conversa das greves e companhia. Greve. Ok, vocês que estão a ver o programa, por favor, se tiverem conhecimento sobre o salário. Fizeram meme com os salários e tudo? Yeah. Então, já que foi meme, por favor, digam-me o que eu quero fazer não, aqui. Não, Fly, é o seguinte: eu estava a falar exatamente sobre a questão das revistas não patrocínio. Então, nesta altura, eu vou aproveitar aqui o podcast do Fly para dizer que, e também um convite ao Fly, a revista sobre crimes passionais. Nós estamos a fazer subscrições para empresas que tenham interesse em patrocinar a revista. Na verdade, não será um patrocínio, será uma ajuda que essas empresas irão dar. Ou seja, compram a revista de forma antecipada e têm direito na revista a uma publicidade.
E quando a revista sair, nós ainda faremos entrega dessas mesmas revistas. Então seria uma das políticas que nós conseguimos para tirar a quarta edição e para nós conseguirmos continuar a tirar as mesmas revistas. Porque, infelizmente, o nosso contexto, o nosso país não apoia a produção de livros, não apoia a produção científica, não apoia a investigação científica. E por isso é que até agora nós continuamos de forma letárgica, não é? Com esta revista que já tem pelo menos aí 4 anos ou 5 anos, só estamos até agora no quarto número, com muitas dificuldades. Ok, então deixa-me tentar entender aqui um detalhe. A sociedade está doente. Concordam com essa afirmação? Depende da perspectiva, quando fala que a sociedade está doente. Porque para nós definirmos, por exemplo, saúde, estás saudável, Sly? Depende da perspectiva, depende de como questiona. Pois, exatamente. Então, nós, sem estatísticas, nós vamos devagar de acordo às nossas observações. Ah, e há casos em que a estatística derruba de forma absurda as nossas concepções do senso comum. Do por senso exemplo, comum. É. Por eu posso dizer, por exemplo, que através do contacto que eu tenho com as pessoas, e quem atende pessoa, quem trabalha em hospitais, quem trabalha em esquadras policiais, quem é professor, estas categorias conseguem afirmar taxativamente que a sociedade está doente através da demanda social das pessoas que procuram os serviços. Mas ainda assim é um erro afirmar isso, porque as pessoas que procuram nossos serviços não é uma amostra representativa. Sim. Eu tenho que ter uma amostra que representa metade da sociedade para eu afirmar que a sociedade realmente está doente. Mas das minhas observações, das algumas investigações empíricas que eu faço, eu posso afirmar sim que a sociedade está doente. Está doente? Sim. Ok. Esse tipo de observação se baseou em quê? Baseei-me no que eu acabei de dizer. Baseei-me nessa pequena franja que procura os serviços que eu atendo. Okay? E por isso é que eu disse que esta é uma opinião, uma opinião e não é absoluto. E cada um, obviamente, é livre, todo ser pensante é livre de fazer deduções, de fazer analogia para chegar a uma conclusão. Só que esta conclusão não pode ser generalizada. Por isso é que estamos a falar, na minha opinião, de acordo à demanda das pessoas que eu atendo, posso afirmar que sim, a sociedade está doente. O ciúme é uma doença? Depende do grau do ciúme. Tudo é necessário que tenha grau. Quando nós classificamos as doenças, classificamos por leve, médio e agudo. E por isso é que em psicologia chamamos por ciúme doentio ou obsessão. Toda obsessão é uma doença. E ciúme obsessivo, sim, é uma doença. Quando é que é uma doença? Quando, por exemplo, a pessoa que sente ciúme não consegue viver a vida vendo a pessoa como exclusiva, como propriedade. Nenhuma pessoa é propriedade de outra pessoa. Então, quando o ciúme nos impede de vivermos a nossa própria vida e até às vezes de ameaçarmos tirar a nossa própria vida ou de magoar de forma física a outra pessoa, vamos falar que é doença. E um dos indicadores é muitas vezes os crimes passionais, por isso é que estamos também a falar da questão da revista que vai sair. É relativamente aos crimes passionais que costumam acontecer na nossa sociedade, que muitas vezes vão justificar que o ciúme, em grau elevado, é sim uma doença. Ok. Professor Merlin, no âmbito social disse que a sociedade está doente, certo? É o que estamos aqui a tentar perceber. Não concorda com isso? Como metáfora, ok, eu concordaria com esta afirmação. Não é uma metáfora, a sociedade está doente. Porque quando muito, esta afirmação surge de alguma observação própria, de um contexto muito próprio. Né? Há quem vai olhar, por exemplo, para... vamos supor que sentou para assistir a um determinado programa televisivo. Né? E, quando muito, somos expostos a acontecimentos dos mais absurdos possíveis. Né? Do pai que mata o filho por motivos... Fala Angola, por exemplo, a quem... Epa, a sociedade está doente. Se olhares para o Fala Angola, vais mesmo dizer categoricamente que a sociedade está doente. Há essa questão. Aquilo representa a nossa sociedade.
Por isso é que eu diria que essa afirmação surge muito de contextos como esses e pode servir de uma metáfora ou de um alerta para olharmos para essa realidade com mais atenção. Agora, para confirmarmos realmente isto, poderíamos ter que recorrer a dados estatísticos, por exemplo. Mas depois, há esse problema com as estatísticas. Eu reparo que vocês têm algum receio e tendem sempre a ir atrás da estatística para fazer tal afirmação. Mas vocês lidam diariamente com a realidade. Sim. E ainda assim fazem questão de ir atrás da estatística para reforçar uma afirmação do vosso lado. Sim, por quê? A questão... O discurso académico anda de mãos dadas com o procedimento científico, por exemplo. Né? Com objetividade. E a questão da objetividade. E há toda uma necessidade de fundamentarmos as nossas abordagens com dados, factos. Ok. Né? E às vezes... Fala Angola em si... É um indicador. É um indicador. As redes sociais... E há outros... Fatos. Sim, mas há outros indicadores mais. O convívio diário com as pessoas que nós temos. Por exemplo, o Catarino disse há pouco que no início, logo no início do programa ele fez uma afirmação que eu notei que é um grande observador. Sim. No dia a dia. Não sei se é pela formação que tem, o conhecimento. Sim, sim, sim. Acredito que é daquelas pessoas que normalmente observa cada cidadão que lida com ele. Sim, sim. Eu observo cada detalhe da pessoa que vem ter comigo. E ali tens uma base que sustenta essa afirmação. Porque quando eu observo, e todo psicólogo deve ter essa capacidade de observar, de ler pessoa. Okay? E ler pessoa significa olhar nos olhos da pessoa, olhar o estado da pessoa e criar uma hipótese de que essa pessoa está bem ou não está. É. E a minha abordagem com essa pessoa vai ser de acordo àquela hipótese, que também pode estar errada, mas... Essa hipótese tem que ser testada. Exatamente. E ao testarmos, poderemos confirmá-la ou infirmá-la, ou não. Por exemplo. O Fly consegue olhar, quando vais para o trabalho, consegues olhar para uma colega com quem convives ou não, para um cliente, por exemplo, e olhar que ele não está bem. Então, através, por isso aqui, a ciência é tão bonita que nos permite prever determinados eventos. Quando eu observo para uma pessoa que não está boa, eu tenho a hipótese e a previsão de como é que possivelmente essa pessoa poderá se comportar. E a forma de eu abordar essa pessoa já é diferenciada. Uhum. Imagina alguém que está a chegar para o atendimento aos gritos. Vais gritar também? Não pode. Então, a forma que vais abordar essa pessoa vai fazer toda a diferença. Mas ainda assim, nós não podemos pegar naquilo como um indicador de que a sociedade não está boa. É que ela é uma pessoa que se calhar acordou mal disposto, se calhar tem energia a mais. A estatística falha, tem lá os seus erros e por aí adiante, mas ainda é um suporte a ser levado em consideração. O programa está tão bom, ok? Que os nossos seguidores normalmente dedicam algum tempo para fazer umas doações. Sim. Okay. Deixa eu mandar aqui um abraço a alguém que prefere o anonimato. É um parceiro nosso, é um sócio meu. E ele deixa 10 euros primeiro. Não tinha lido. Quero mandar-lhe um abraço, está atento. Mas ele também é psicólogo. Embora não vive cá, é psicólogo. E deixa aqui agora 75 euros para o seu colega Catarino Luamba. Uau, sim, senhora. E deixa 50 euros para o tem Sebastião. Que fazer esse dinheiro, Merlin. Okay. Estou a gozar. Mais sério, estou a gozar. Não entendo. Não me preocupes com isso, está tudo bem. Mandar aqui um abraço. Era bom que eu partilhasse o nome dele, mas prefiro sempre manter o anonimato, não é? Mas está a gostar do programa, está a observar cada posicionamento que vocês estão aqui a colocar. E como forma de incentivar e motivar um pouco mais para irmos para caminhos dessa natureza, porque nós precisamos debater. Nós, enquanto jovens, temos que mostrar o nosso posicionamento de acordo com alguns temas que, a nível social, andam por aí. E é engraçado, né? É engraçado, por exemplo, as pessoas... Isto no âmbito social e psicológico. Era bom que vocês também tivessem um posicionamento. Com relação? Porque, repara, quando colocamos um artista que normalmente entretém, o entretenimento é a base, faz parte. Eu vejo sempre que existem várias pessoas a discordar. O Fly,
não concordo com isso, só quer, pôr, só quer ter audiência, como é que ele vai pôr esse maluco e tal. E nós garantidamente conseguimos ter um público muito elevado a nível da audiência. Mas quando tu vais de acordo ao conhecimento, aquilo que as pessoas precisam de ouvir para entender certos fenômenos, a audiência reduz. Até os que reclamam, quando tem, quer dizer, eles preferem vir reclamar quando tem alguém que não concordam, e quando os que eles sugerem para estar aqui estão presentes, eles não aparecem. Como é que vocês caracterizam esse posicionamento? Estudar é difícil. Estudar é difícil e estudar requer muito esforço. E conteúdos acadêmicos, infelizmente, nem sempre é um conteúdo popular. Nem sempre é um conteúdo popular e nem sempre é tão atrativo quanto ao entretenimento, porque requer atenção, requer concentração. E já um entretenimento, um artista que vem aqui para, por exemplo, falar sobre as suas coisas, pronto, é entretenimento, então não vai precisar, se calhar, estar atento para ouvir o que, por exemplo, este cantor está a dizer. E também a própria linguagem, não é? Sim. A própria informação, da forma que é trazida pelos acadêmicos, pode ser uma dificuldade, sim, enorme para algumas pessoas que costumam vir reclamar. E tem a questão da concorrência. Se calhar hoje os acadêmicos são mais úteis a fazer uma crítica a um outro acadêmico. Nunca vais ver um acadêmico, no verdadeiro sentido, a fazer uma crítica bruta, tão direcionada, e agredir o outro. É mais nas entrelinhas. Há toda uma necessidade de ser polido. Exatamente. há uma necessidade de trazer uma mensagem mais sutil, trazer justificativa de que aquilo não devia ser feito dessa forma, porque já existiu alguém que fez melhor e deve ser... Então, existem modelos próprios para haver crítica, por exemplo, acadêmica. Era a questão, dizíamos aí, a questão de a sociedade estar doente, por exemplo. Os dados estatísticos... voltamos ainda mesmo também para a ciência, né? Aqueles casos em que a ciência também desvenda. E quando muito pode desvendar, e o que tiver desvendado estar em consonância com aquilo que já acreditávamos, por exemplo. E aqueles casos em que se desvenda alguma coisa, o desvendado é completamente o oposto do que acreditávamos. E os dados estatísticos têm muito disso. Há fenômenos que podem até nos preocupar, mas quando vamos para as estatísticas, vamos ver, opa, estatisticamente falando, não estamos assim tão mal, por exemplo. A questão do suicídio, por exemplo, para o contexto angolano, estatisticamente falando, parece que ainda não atingimos um nível patológico em relação àqueles países a nível mundial. O Japão, por exemplo. Né? Vamos para um Japão, vamos para uma Índia, vamos para a China, há estudantes universitários a se matarem. Estamos a entrar para uma área que eu gostaria de ter aqui alguma atenção, porque recentemente, desculpa cortar, sei que estavas a concluir um raciocínio, mas eu penso que para uma compreensão melhor de quem está a ver o programa, era bom que fosse reforçado o facto de que a doença depressão foi, mais uma vez, mencionada numa situação que recentemente ocorreu, quando perdemos um amigo, alguém próximo, e um criador de conteúdo, alguém que aqui na plataforma do YouTube estava sempre lá a dar entretenimento, Edson Quitute, e falou-se desse caso. Penso que podíamos debater mais para tentarmos entender o que é que aconteceu. Quero entender aqui o suicídio, as pessoas tirarem a própria vida, alguns por razões que estão relacionadas a alguma doença do fórum mental, depressão. Não só depressão, porque as investigações dizem que todo indivíduo que comete suicídio padece de alguma doença mental. E entre essas doenças... Ele estava a concluir um raciocínio, e eu vou te pedir desculpas, meu irmão. Sem problema. Só para não ficarmos aqui numa desorganização. Vamos só deixar o professor Merlin. Continuar. É Merlin ou Merlin? O correto é Merlin, mas eu fui vítima do pessoal do notário. Merlin. Era para ter um I e eles puseram um E. Merlin era um mago. Sim, um mago. Então, professor, entrava num campo extremamente sensível e muito importante para se perceber a nível social, como é que nós estamos em termos de relatos sobre esse é um problema, certo? Como é que se classifica? O suicídio? Sim, suicídio é um problema. É um problema? Sim. Ok. Esteja à vontade para expor o seu funcionamento. Há aquela questão em que eu dizia, em que às vezes
pode até ser assustador, por exemplo, quando em uma semana recebemos relatos de o fulano se suicidou, o Beltrano, o Cicrano e por aí adiante, assistimos à TV os mesmos relatos de várias pessoas e tal, pode-se criar um determinado pânico social e dá aquela sensação de que, epa, como é que estamos nisso? Mas depois pode vir um especialista nisso, neste assunto, em suicídios e tal, e trazer taxas de suicídio e dizer, epa, num estudo comparado, a nossa taxa de suicídio está muito abaixo do considerado grave. Para quem já tem essa opinião a nível do senso comum, pode ficar indignado. Mas é, pai, então, nós aqui todos os dias há relatos sobre isso e aparece aí um fulano de tal, especialista em sei lá o quê, que chega aqui e nos diz que em termos estatísticos a nossa taxa de suicídio não é assim tal. E aí onde entra a discussão, né? A questão da discussão acadêmica e no âmbito da ciência e tal, quando muito para a discussão de fenômenos sociais, criam-se critérios. E esses critérios poderão depois remeter a classificações. E em função disso que temos aí índices, por exemplo. E vamos ver, epa, se só estamos em X%, então ainda não estamos num ponto de alarme. Mas agora, o pânico social pode estar por aí a circular. Eu dizia também que a estatística falha. A própria ciência em si é falha, né? A ciência é falível e anda sempre aí a corrigir-se. Então, esse caso de margens de erro que são levadas em consideração. E depois também há casos em que nem todo o relato de suicídio acaba por entrar realmente nas estatísticas, né? E numa componente cultural, por exemplo, em sociologia, um estudo clássico de suicídio, feito por Emile Durkheim, por exemplo, e ele procurou, num primeiro momento, distanciar-se de algumas abordagens próprias da psicologia e da psicologia social, mais especificamente, e reformulou a definição de suicídio. No cômputo geral, suicídio vem a ser o ato de tirar a própria vida, por exemplo. Durkheim chega e vai dizer que não. Mais do que o ato de tirar a própria vida, em Durkheim o suicídio vai ser todo caso de morte. Quem está em casa deve estar, esse gajo já começou a citar autores e tal, mas é para necessário. Em Durkheim o suicídio vai ser... Emile Durkheim. Sim, Emile Durkheim. O sociólogo Plebeu está aqui. Um abraço forte ao professor Pachur. Tá. É meu caçula e também é meu colega lá na universidade. Ele é um professor também. Sim, sim. Professor. Um abraço, professor. Ele, inclusive, prometeu-nos... E é rapper também. Ah, é? Sim. É para os nossos rappers. Há muitos psicólogos rappers. Não, sociólogos também. O Oswaldo Cabiba também é vosso colega. O Oswaldo Cabiba é um colega também. O Oswaldo Cabiba diz que... Fly, por isso vou oferecer ao programa 12 exemplares do meu livro. Bem-estar e saúde mental, uma psicologia para o seu dia-a-dia. Darei ao Dado, que é meu amigo muito próximo. Ok. E o Pajur Plebeu diz que, por favor, conta Fly, está a falar muito dos dados estatísticos. Existe um acasalamento entre a estatística e as coisas que acontecem de verdade. A realidade diverge com as estatísticas. Bem, é só aqui para, não é? Reforçar que os nossos seguidores nessa altura também estão a contribuir com algum depoimento. Sim, sim, sim. E é importante termos essa colaboração. Sim, é importante. Para juntos fazemos o nosso programa. Sim. Então, estava a falar sobre... A reformulação da noção de suicídio que Durkheim vai fazer. Durkheim. Sim, Emile Durkheim. Ela amplia a própria noção de suicídio. Sai daquela ideia de suicídio como ato de tirar a própria vida e vai dizer que o suicídio vai ser todo caso de morte que resulta de um ato positivo ou negativo praticado direto ou indiretamente pela própria vítima, sabendo que deste ato resultaria a sua morte. Parece que está enrolado, mas o segredo é entendermos duas coisas. É fazer alguma coisa sabendo que essa coisa vai originar a sua morte, mesmo assim você fez e morreu, em Durkheim, é suicídio. Não fazer alguma coisa sabendo que ao não fazer essa coisa vai originar a sua morte, em Durkheim, é suicídio. Estamos aqui no estúdio, pega fogo, todos nós fugimos porque sabemos que do fogo podemos morrer incinerados, mas alguém decidiu ficar, sei lá, Sadraque, Mesaque e Abednego, né? Decidiu ficar porque, sei lá, Deus vai protegê-lo e tal, e mesmo assim morreu. Em Durkheim, esse indivíduo entra nas estatísticas como um caso de suicídio. Okay. Porque sabia que ao não fugir de um edifício em chamas, poderá originar a sua morte. O ato imprudente. Sim. Está num edifício alto e tal, por exemplo, a questão do... O apelo de vidro, o chamado do vazio. Às vezes, quando estamos em edifícios altos, há como que uma voz que sussurra, tenta ainda pular, por exemplo. Tá? Então, a pessoa sabe que se eu pular a esta distância, poderei morrer, mas mesmo assim pulou e morreu. Em Durkheim também estamos dentro de um caso de suicídio. Então, ele vai reformular e, na verdade, ampliar a própria noção de suicídio para incorporar os vários tipos de suicídio que ele procurou distinguir.
e ali vamos encontrar, por exemplo, aqueles suicídios, e ele vai se diferenciar da psicologia ao procurar trazer fatores sociais como causas para o suicídio e não necessariamente fatores psicológicos. Daí que em Durkheim vamos ter a questão do suicídio anômico, o suicídio altruísta, o suicídio egoísta e por aí adiante, tendo como variáveis elementos relacionados com a integração social do indivíduo e o excesso de normas sociais, de regulamentação social, por exemplo. E a questão das crenças, quando fala, por exemplo, do suicídio altruísta, de acho que o Fly assistiu aquele filme 47 Ron, no final eles acabam por se matar. Uhum. Aquele é uma forma de suicídio altruísta. Então, que também tem a ver com o código de honra. Código de honra da companhia. Então, Durkheim vai dizer, epa, o indivíduo pode estar tão integrado na sociedade que é capaz de morrer por um bem comum. Logo em Durkheim, o militar que vai para a guerra para salvar, para proteger a pátria e tal, vai para a guerra sabendo que vai matar ou vai morrer. Foi, morreu, em Durkheim pode ser considerado um suicídio. Mas é um suicídio altruísta. Então ele vai reformular. Então a paciência tem esses aspectos. Daí que às vezes, ao se falar determinados aspectos na perspectiva de uma determinada ciência, há toda uma necessidade de especificarmos como é que este fenômeno é entendido nesta ciência, para situarmos. Porque há quem vai achar uma aberração, mas como assim o militar e tal cometeu suicídio? Ele cria um contexto, traz um argumento próprio para justificar o que ele está a chamar de um suicídio altruísta, que vai ser oriundo de uma forte integração. O indivíduo está tão integrado na sociedade que é capaz de morrer pelo bem da própria sociedade. O militar que vai para a guerra para proteger a pátria e tal, em Durkheim cometeu um suicídio, mas é um suicídio altruísta. Aquele indivíduo também vai cometer um suicídio porque perdeu, por exemplo, os familiares, vamos supor, um indivíduo muito apegado à família, à esposa, filhos e tal, e morre num acidente trágico, pode se sentir sem nada que o prenda à sociedade. A integração social enfraquece. Também pode cometer um suicídio, que ele vai chamar de suicídio egoísta, por exemplo. E num outro contexto vai ter a questão da regulamentação social. Há contextos também em que as normas sociais são tão fortes que exercem um constrangimento social tal e uma pressão social tal que podem levar o indivíduo a cometer suicídio. A questão, por exemplo, de tu estás numa sociedade e não se sentires integrado e não olhar, não ter esperança. Tu não olhaste que daqui para lá há possibilidade de conseguir isto ou aquilo de acordo às suas expectativas. Sim. Por isso é que a questão, por exemplo, o fenômeno da imigração é um bom exemplo para fuga, muitas vezes, de algumas doenças psicológicas. Já em psicologia, obviamente, que há uma diferença enorme quando nós tivemos que falar de suicídio. Primeiro nós procuramos as causas. E um dos estudos quase que clássico da psicologia afirma que todo indivíduo que quase que entre 10, 8 pessoas que tentaram suicídio é porque padeciam de alguma perturbação mental. Esta perturbação mental podia ser, por exemplo, a esquizofrenia, que é a ausência total da realidade. Essas pessoas que vagueiam, não é? Que no vulgo vamos chamar de maluco, são atropelados, ou joga-se na linha de comboio. E vamos olhar, por exemplo, para a questão da depressão, não é? Que hoje é um dos aspectos que muitas vezes é muito falado, mas há justificativas para, por exemplo, alguém cometer suicídio. Também disse que as causas do suicídio podem ser biológica. A biológica é a questão hereditária. Se eu, na minha família, tiver históricos de que o meu avô, o meu tio, alguém da família já havia cometido algum suicídio, a probabilidade de eu cometer esse suicídio pode ser maior. E tem um aspecto social que o Merlin esteve a falar, da questão das normas sociais, e tudo mais. E tem a questão psicológica. Infelizmente, a questão psicológica é um pouco mais perigosa, porque se nós olharmos hoje para a concepção, para a prevenção, por exemplo, de doenças para um feto, nós, quando fazemos a ecografia, vamos com a mulher, faz a ecografia, nós não conseguimos ver o funcionamento cerebral da criança. Nós vimos como é que está constituído as costelas, como é que bate o coração, como é que a cabeça está constituída, como é que as pernas estão constituídas, se é uma criança que tem uma deformação congênita. Mas nós não conseguimos olhar o funcionamento neural da criança. Como é que esta criança futuramente vai pensar? Como é que se a criança vai vir com alguma falha
no sistema nervoso central, capaz de ter ideias próprias, ideias, por exemplo, relacionadas com o suicídio. E tem um aspecto de crença, a questão espiritual, mas isso tem mais a ver com a questão de crença. Existem também algumas denominações religiosas, algumas seitas religiosas, que através das crenças pregadas nessas seitas religiosas ou nessas denominações religiosas, acaba por ser um estimulante para o suicídio. Então, suicídio é importante. Exatamente. A questão dos sacrifícios. Exatamente. A questão dos sacrifícios, de fazer determinados sacrifícios por causa de acreditar num ser divino, por causa da questão da religação ou da religião. E então, em psicologia, vamos olhar para essas três dimensões: a biológica, a psicológica, a social e muitas vezes a questão espiritual do próprio indivíduo. E também, para prevenir muitas vezes o suicídio, um ponto fundamental tem a ver com o vínculo. O indivíduo deve ter vínculo, ou seja, o indivíduo deve ter pertenças. Obviamente o Fly, por ter uma família, por ter uma filha que muito ama, tu és capaz de evitar qualquer comportamento suicida só de pensar no teu filho. Então estamos a falar do reforço do vínculo para prevenir a questão do suicídio. Uhum. A própria estrutura familiar, como é que é uma família muitas vezes é estruturada, como é que os membros desta família coabitam, como é que os membros dessa família vivem, como é que entre eles importa-se um com o outro. Isto vamos chamar também de vínculos e vai servir de um mecanismo muito forte para prevenir a questão do suicídio. Uhum. Olha, aqui uma questão de quem está a nos ver, que é o Pedro, não, desculpa, que é o Padilo de Angani. Ele pergunta se um homem também pode ter depressão pós-parto. Eu sei que é meio engraçado, mas eu consigo perceber o point dele. Até porque no início da tua abordagem falaste sobre algumas coisas serem contagiosas, não é? A nível a questão da indução. Uhum. Olha, essa coisa não já é confirmado que quando a mulher pula, a gestante pula o marido, realmente passa as dores de parto. Não é científico. Não tem comprovação científica. Não tem comprovação científica. Agora, mas o estado de consciência da mulher não afeta o marido. Não, eu iria para... Se ia estar no mesmo ritmo. Eu iria para aquela questão de... Da indução. Não necessariamente da indução, é o entorno. O estar doente em si, por exemplo, quando estamos doentes, não é só apenas o doente que está doente. Os seus familiares, aquela questão própria de um ritual, como que o papel do doente, o papel social do doente, por exemplo. Vamos supor que alguém na família tenha... numa família tenha um membro com uma doença terminal. Câncer, por exemplo, né? Cancro, por causa angolano, eu aqui com a influência brasileira, cancro, há um acompanhamento próprio. O tratamento pode durar, sei lá, um tanto de anos e os familiares poderão ter que acompanhar de tempo em tempo esse membro da família. Então, esse processo todo faz com que todos os membros da família também sofram as consequências da doença de apenas um membro, né? Se formos para o caso da depressão pós-parto, então também podemos dizer que o marido também, não só o marido, se for uma família que já tem outros filhos, todos os outros membros daquela família também podem ser vítimas. Vamos supor que a mãe seja a única pessoa que cozinhe, arrume a casa, faça os trabalhos domésticos aí. Sim. Estando a sofrer de depressão pós-parto, na ausência, se ninguém substituir, todas as outras pessoas estão a ser vítimas daquela situação. E outras, né? Se formos para outras doenças mentais, aqueles casos em que a própria pessoa representa um perigo para si mesmo, ou para si mesma no caso, bem como para os outros. Sim. Então, eu responderia a esta pergunta criando esse contexto, em que é a mulher que tem lá a depressão pós-parto e depois todos os membros da família também serem vítimas das consequências sociais, emocionais ou psicológicas que esta patologia pode ter para todos os outros. Catarina, diga uma coisa, quais doenças mentais podem causar o suicídio além da esquizofrenia? A depressão. Quais mais? A própria ansiedade pode provocar, num grau elevado, pode provocar
suicídio. É, o borderline que eu estive a falar pode sim provocar também suicídio, porque a dependência psicológica pode provocar suicídio, porque quando eu tenho dependência psicológica, eu não tenho mundo, meu mundo depende extremamente do Fly, e quando o Fly larga-me, então o meu mundo acabou, e aquele pequeno momento de desespero pode muitas vezes fazer com que eu tenha tentativa ou consuma mesmo o suicídio. É um dado importante. Os homens suicidam-se mais do que as mulheres. E as mulheres tentam mais o suicídio. Então é importante pensar... Mas as mulheres tentam, mas não têm êxito. Sim. As mulheres ameaçam mais, tentam mais. O homem ameaça menos, mas é que consuma mais, é que costuma consumir mais o suicídio. Tem mais êxitos que a mulher nesse aspecto. Na verdade, tem a ver com a questão da estrutura familiar, não é? Da estrutura social. Principalmente para a nossa sociedade, vamos olhar para a questão do patriarcado, em que o homem é obrigado a ser mais duro, é obrigado, se calhar, a inibir determinados comportamentos. A manifestar emoções. A inibir emoções. A mulher, não. Ela não, muitas vezes não é capaz de inibir. Ela ameaça mesmo. Vou tentar, mas não tenta. O homem vai gerindo até um dia conseguir consumar a questão do suicídio. Mas, na verdade, sim, são... Estas doenças, a esquizofrenia, a depressão, a ansiedade também possivelmente pode provocar, a dependência psicológica, a questão do borderline também pode. É um transtorno muito sutil, mas que faz muito sentido muitas vezes nas relações afetivas, em que algumas pessoas são capazes sim, de tirarem-se a vida. Ok. Deixa-me tomar aqui um tempo para informar aos nossos seguidores que... Este conteúdo é patrocinado pelo Baza. Baza é o novo tarifário da Unitel. E se você ainda não tem, precisa ser muito simples. Está toda a gente a começar a utilizar, porque ele vem com algumas facilidades. É o tarifário que tu podes encontrar de forma gratuita. Para obter, é só se dirigir a uma loja da Unitel e levar o seu bilhete de identidade. Inclusive, eu peguei a informação recentemente que no início era possível ter apenas um chip com um bilhete. Hoje, com um bilhete, tu podes ter mais do que um chip. Não sei qual é o número, mas tive contacto recentemente com um cliente que saiu com dois chips do Baza e disse que sim, já era permitido. Então, você que está aqui, não perca mais tempo. O que é que tu podes ter com o Baza? Está aqui na tela. Olha, vou-te ler, né, as vantagens que o Baza nos traz, porque para quem tem muito a dizer, deve sim experimentar. Experimentar o quê? Ter um cartão chip gratuito da Unitel, do tarifário Baza, aliás, falar 60 minutos por dia com clientes da mesma rede e com os mesmos poder trocar mensagem, e para ver o Fly Podcast, atenção, vais ter 1 gigabyte diário, diário válido por 10 dias. É sempre bom ler o reforço da informação. Vou dar aqui uma olhada. Entre clientes Baza, é válido por 3 meses, falar 60 minutos por dia, e depois ter 1 GB que é válido por 10 dias. Portanto, não perca tempo. Lembrando que o Baza, atenção, o Baza é o patrocinador do Fly Podcast e também é o patrocinador do rompimento, que já voltaremos novamente no dia 15 de maio. Dia 15 de maio estaremos na Linha Teatro. Dia 29 também estaremos na Linha Teatro. Coloco já o IBAN na tela para deixar aqui a mensagem dos bilhetes. E dia 5 de junho e dia 19 de junho estaremos no Linha Teatro para dar sequência à primeira fase da nona temporada, que já começou em grande. Lançamos ontem a primeira batalha entre o MC Luanda e o Cigano. Iremos continuar a próxima batalha que está a vir aí entre o Benilson Skin e o OIM na segunda. Aí vou ter um problema, porque segunda-feira tem um podcast. Mas na próxima semana terei Gui MC versus Lilith. Ai meu Deus, o que aconteceu nessa batalha, pá? O que aconteceu nessa batalha? Eu vou falar sobre isso talvez no próximo programa. Porque não foi bom o que aconteceu nessa batalha. Por um lado foi perfeito. Por outro lado, foi trágico. Uma humilhação por completo. Não perca essa batalha. GMC versus Lilith.
Não sei se vocês estão aqui e já viram, mas para ver é muito simples. Aqui o IBAN na tela, tem um contacto na tela, você pode comprar o teu bilhete agora mesmo e garantir a tua presença no dia 15. Mas também podes ver com alguma exclusividade a partir do Zoom e o procedimento é o mesmo. O preço não altera, só altera quando nós informarmos. Portanto, fique atento que durante esses dias iremos também promover, mas os bilhetes já estão disponíveis. Eu quero perceber aqui, voltando aos meus convidados, mas eu queria continuar com o Catarino, porque no livro, na revista, aliás, que ele nos apresentou aqui... E aproveito dizer que a revista é para o programa, Flávio. Ok, muito obrigado, e depois iremos dar uma olhada, é sempre bom estarmos mais informados. Nesta revista, sobre a depressão, é relatado que existe a cura. Como curar a depressão, Catarina? Na verdade, todo e qualquer transtorno, perturbação mental, não é? Pode ter cura, não é? Pode ter cura. Há alguns transtornos que infelizmente não estão confirmadas a cura ainda. Estamos a falar, por exemplo, de transtorno como bipolaridade. Ainda não há confirmada a cura, mas dependentemente da etiologia do transtorno mental, e nesse caso da depressão, pode sim haver cura através de acompanhamento. Dependentemente do grau ou dependentemente da causa da própria depressão, poderemos conseguir a cura através de várias sessões de psicologia. E se tiver avançado num grau elevado, então nós procuramos o psiquiatra, que é o médico que vai auxiliar o psicólogo a prescrever, porque o psicólogo não pode prescrever, não pode medicar. O psicólogo, por excelência, não pode passar receita médica. Eu, por acaso, tive uma experiência dessa natureza com um indivíduo que eu gosto muito, chama-se Make Money. Okay. Já chegaste a ver algum vídeo desse rapaz? Vi o Make Money e o centro em que levaste ele é um centro de uma pessoa amiga. Por acaso fui contactado por esta pessoa na altura em que estavas a procurar forma de reabilitá-lo. Acompanhei assim, de longe. Como é que visualiza o caso do Make Money? É depressão? É esquizofrenia? Não, mas o Make Money, eu não sei, porque eu não consegui, não posso dar um diagnóstico a ele, porque eu não tive nenhuma entrevista, um psicodiagnóstico prévio com ele. O que me pareceu é que alguém que se calhar tivesse, fosse alcoólico, não sei se é isso, mas pareceu que faz um consumo excessivo de drogas e bebidas alcoólicas. Por isso é que eu faço essa afirmação, porque acho que chegaste a me dar um toque também, se me recordo, para saber se existia algum centro de reabilitação. Exato. Tentei resolver o problema do Make Money, mas é caro. É caro. E embora tenha pago as 6 consultas que ele fez, e depois deram-nos o diagnóstico, inclusive recomendaram um psiquiatra, mas um internamento urgente, não havia condições do meu lado para dar sequência ao trabalho que estava a ser desenvolvido no resgate daquilo que é o estado psíquico do Make Money, para tentar igualá-lo aqui, aparentemente. Para ser ressocializado. Exatamente. Né? Mas falava sobre a cura, né? Entrando de novo no assunto e dos vários métodos que podem ser utilizados, como as consultas e as sessões. Essas sessões têm êxitos? Tem êxitos. Um indivíduo que sofre de depressão e com indícios fortes de suicídio pode voltar à normalidade? Pode voltar, mas de qual forma? Quando alguém está doente, vai para o hospital. Quando tem paludismo, vai para o hospital. E lá dá um comprimido, né? Dá um fármaco e toma os fármacos e fica melhor. É um processo semelhante às consultas de psicologia. Alguém tem algum desvio, procura o psicólogo para ajudar a ultrapassar esse desvio. E no caso da depressão é a mesma coisa. A pessoa está deprimida, precisa de ajuda, procura um psicólogo. O psicólogo faz o psicodiagnóstico e percebe quantas sessões esta pessoa será necessário para reabilitá-lo. Ou então, em vez de sessões, encaminha logo para o psiquiatra, de acordo ao grau que esta pessoa se encontra, porque há aí aspectos que devem ser frisados. Quando a perturbação mental atinge níveis elevados,
é necessário que haja fármacos. Uhum. E no caso da depressão, também é necessário que haja fármaco, porque é uma doença química, sim, não é uma doença química através do sistema nervoso, sim, central, sim, dos químicos cerebrais, que são os neurotransmissores. Sim. Quando alguém tem uma doença, que é a depressão, nesse caso, então tem a ver com a desigualdade ou excesso dos neurotransmissores. Então é necessário que haja hormônios ou fármacos estabilizadores desses neurotransmissores. Mesmo quando a depressão é crônica? Depressão crônica, quando é crônica, precisa, é aquilo que eu disse, há perturbações mentais que podem não ter cura, mas tem acompanhamento. Eu tenho uma depressão crônica com uma medicação, assim como quem tem diabetes. Sim, sim. Como quem tem diabetes, tem uma dieta própria, não é? Tem a insulina. A depressão pode ser a mesma coisa. Por que indivíduos com essa doença raramente procuram ajuda? Os próprios preconceitos sociais. A primeira coisa está na questão dos preconceitos, a questão da pessoa sentir-se inútil, da própria sociedade olhar de forma desprezível alguém que padece de alguma doença mental. Por exemplo, este nome maluco é um nome pejorativo. Se te chamam de maluco, Fly pode sentir-se mal. Se chamam alguém próximo da tua família de maluco, podes também te sentir mal. Porque esses rótulos fazem com que dia após dia as pessoas tenham resistências às consultas, sim, psicológicas. Uhum. E sem esquecer do preconceito clássico de que quem procura psicólogo é maluco. É maluco. Quem vai para o hospital psiquiátrico é maluco. A pessoa tem uma pequena perturbação que com uma consulta rápida, duas sessões, pode ficar melhor. Só o fato de saberem que esta pessoa irá ao hospital psiquiátrico já resiste. Uhum. E por isso é que de tempo em tempo os especialistas vão trabalhando nos próprios nomes dos hospitais. Antes do hospital psiquiátrico era manicômio. Sim. Já não existe manicômio. Hoje é hospital psiquiátrico e há sítios que já não é hospital psiquiátrico, são centros de saúde mental. E a própria humanização também nas formas de tratamento. Exatamente. As terapias já foram mais assustadoras. Quero ainda exprimir um pouco mais esse assunto. Hospitais psiquiátricos, há condições para para internar pessoas com problemas psíquicos aqui em Luanda? Vamos falar de Luanda. As condições, por exemplo, eu particularmente fiquei horrorizado com o que vi aqui onde é aqui, o hospital psiquiátrico. É esse aqui de cima, né? Sim, sim. Nome. Fiquei horrorizado com isso. Há investimentos para que esses locais sejam, humanamente falando, com as devidas condições para internarmos aqui os nossos pacientes? Foi o que eu acabei de dizer no meio do programa, no início, que nós em Angola gastamos com doença e não com a saúde. Por quê? E esta resposta pode responder o que perguntaste. Por quê? Nenhum hospital público, atualmente, se for para falar das condições de receber um paciente, está em condições. O Fly não vai num hospital público para ser curado. Por quê? Primeiro, a questão do próprio preconceito das pessoas que atendem nos hospitais públicos. Eu já vi eu a ir para um hospital público com meu filho que havia torcido o braço e o médico a falar comigo nem sequer olhava para mim. Então, aí um preconceito, primeiro, da própria pessoa que vai atender, nota-se uma ausência muitas vezes. Vou chegar lá. Nota-se uma ausência total de ausência, às vezes, de perícia deontológica para as pessoas que atendem nos hospitais públicos, porque o preconceito é relacionado com a classificação que dão das pessoas que procuram as consultas no hospital de Estado. Vulgarmente, a pessoa que atende olha para aquilo e diz: não, esse está procurando serviço porque é um pé rapado, é um pobre. E esta normalidade de atendimento vai para outras instituições. Hoje, o atendimento nas instituições públicas é um atendimento demorado, é um atendimento difícil, é um atendimento que parece que precisa ter alguém conhecido para seres atendido. Isto acontece até nas universidades públicas, até em outras instituições públicas. Agora, respondendo à questão, na minha opinião, não acho que os hospitais psiquiátricos angolanos tenham condições dignas para receber a demanda das pessoas que procuram os serviços nesses hospitais. Nesses casos, as pessoas vão lá e pioram, certo?
não tenho nenhum relato relativamente a isso, né? Uhum. Nunca vi alguém que foi ao hospital e voltou pior. Mas todos não, no trabalho no hospital psiquiátrico. Se eu trabalhasse, obviamente teria uma resposta mais adequada a dar. O que eu estava a dizer, muitas vezes quando nós procuramos um serviço de saúde, a recepção, o atendimento já ajuda a equilibrar os nossos ânimos. Porque o momento que uma pessoa está doente é um momento muitas vezes de desespero. Eu desesperado, estou mais a ser abandalhado, estou a ser mal atendido. Então aquilo pode acabar por piorar. Ok? É nessa perspectiva que eu estava a dizer. Agora, quanto aos hospitais psiquiátricos, como todos os hospitais, há casos também de sucesso, sim, sim, e há casos que não são de sucesso. Agora, importa olhar para os números. É importante que um hospital tenha mais casos de sucesso do que casos de insucesso. Tenhamos também mais, sobretudo para a questão das doenças mentais, que tenhamos mais instituições. Exatamente. Por exemplo, para um país como o nosso, temos simplesmente 2 hospitais psiquiátricos. Okay. Infelizmente, o setor privado ainda não enveredou para lá, porque parece que doença mental em Angola não dá dinheiro. Meio que é brincar. Não, mas meio que é brincar, mas é sério. Por exemplo, Michel Foucault, quando faz aquela história da loucura, sim, por exemplo, sim, ele procurou analisar o surgimento das instituições de reabilitação, de reabilitação e tudo mais. Ele vai trazer aí um histórico, né? Vai fazer a própria história da ideia de loucura e das próprias instituições psiquiátricas. Ideia de normal e anormalidade. Patológico, por aí adiante. E ele, meio que nas entrelinhas, vai deixar também claro que, em parte, as instituições de internamento, as instituições psiquiátricas, surgiram num contexto em que também se lucrava com a loucura, por exemplo. Daí que, em muitos países, há muitas instituições de reabilitação, de atendimento psiquiátrico no setor privado, porque faz-se muito dinheiro com isso. Em Angola, parece que ainda não há visionários nessa tentativa. Uhum. Em Foucault, ao analisar aquela concepção toda de quando o louco era o possesso, sim, depois o louco era como que o indivíduo tinha que ser excluído da sociedade, como que um leproso. Os centros de internamento eram como que uma leprosaria, né? E quando muito, até quando queriam se livrar de um familiar inconveniente, bastava acusá-lo de demência e poderia ser internado. Epa, somos irmãos, o pai morreu, deixou a herança, eu quero a herança só para mim. Pode dizer que o meu irmão, por exemplo, se ele for o primogênito, não, o primogênito é demente. Logo, por ser demente, não tem perde o direito de primogenitura. Uhum. Então, havia essas concepções todas, até chegar ao momento da rentabilização da própria loucura, uhum, em que criar instituições psiquiátricas era mais uma forma de lucrar e não pelo bom coração que algumas pessoas tinham. Okay. Professor Merlin, a nível social, quando é que ficou registado essas doenças mentais entraram na nossa sociedade? Por exemplo, depressão é uma delas. Sim, sim. E o que é que trouxe? Porque hoje, cada vez mais, o número aumenta. Sim. E daí as consequências. Quando é que isso começou a mudar? Podemos frisar que o momento em que mais pessoas começaram a ter acesso à informação sobre o que é depressão, por exemplo, serviu também para o despertar. Mas a questão que se coloca é que, mesmo quando se começou a falar muito de depressão, o que pode ser positivo também acarretou consigo aspectos negativos, né? Pode-se falar muito de depressão, mas também há a forma certa de falar sobre depressão. Depressão é uma coisa sensível e tal. E houve momentos em que, lá mais atrás havia frisado essa questão, em que a própria indústria cinematográfica, literária e tal, começou a comercializar doença mental. E parece que depressão estava na moda. Criar personagens depressivos e por aí adiante. Jovens que no perfil publicavam, faziam posts depressivos para, sei lá, atrair likes e reações em gerais. Então, há esse aspecto. Mas relacionando aqui um pouco as redes sociais, acho que elas trouxeram ou aumentaram a depressão no seio da juventude? Ah, em parte também, né? Uhum. A questão, por exemplo, outrora a televisão era como que a porta para tudo o que acontecia no mundo entrar para as nossas casas. Uhum. Poderíamos depois ter o rádio, os jornais e por aí adiante. E agora temos as redes sociais. Quando muito nós vamos para a cama e estamos a ver coisas, por exemplo, né? E nas redes sociais, quando muito as pessoas querem passar a imagem de pessoas bem-sucedidas, geralmente associamos sucesso a êxitos materiais, por exemplo, há essa necessidade de, às vezes, as pessoas terem de se comparar às outras. Vamos supor que
descubro, né, pelas redes sociais que todos os meus amigos de infância perdemos contato em algum momento da nossa vida, mas nos reencontramos nas redes sociais. E depois eu começo a receber informações sobre quão bem vai a vida deles, por exemplo, porque eles só estão a mostrar essas boas situações da vida deles. Eu em casa só estou a consumir essas boas situações da vida deles e sei que a minha realidade está tão ruim. Eu vou estabelecendo essas comparações. Epa, como é que a minha vida está tão mal e a dos outros parece que tudo vai bem? Uhum. Tal, é aspectos que também nos consome psicologicamente, uhum, né? Interfere nessas concepções. Então, para o caso do despertar para situações de depressões, o momento em que muito se passou a falar sobre depressão foi um ponto de ruptura, por exemplo. Mas há o outro ponto que tem que se levar em conta, que é a questão da fala especializada sobre essa questão, ou das discussões especializadas. Porque depois o que aconteceu? Que é a pessoa que foi a doutora Wikipédia, depois passou um pouquinho ao fofoqueiro Google, que mandou para tantos outros sites, obteve informações e quer prestar aconselhamento psicológico, por exemplo. E este é um aspecto que está aqui o Catarino, o Luamba, para a questão da ordem dos psicólogos, a questão da própria carteira profissional, por exemplo. Né? O aconselhamento psicológico é um aconselhamento profissional. Né? Há que se profissionalizar nisso, porque há questões sensíveis que têm de ser levadas em consideração e aspectos deontológicos, por exemplo. Então, uma fala, uma discussão mais especializada sobre depressão é necessária. E mais do que estarmos, por exemplo, nessas conversas, publicações de Facebook sobre como combater ou tratar a depressão e tudo mais, mais vale remeter mesmo a suposta pessoa depressiva a um acompanhamento profissional, por exemplo. Porque depois voltamos novamente para aquela coisa de que houve uma fase em que ser depressivo estava na moda. Ok, e o Fly falou sobre a questão de como é que a depressão, por exemplo, começou a se falar em Angola. E primeiro é importante frisar que a depressão existe desde que o mundo é mundo. Porque historicamente vamos olhar para até questões mitológicas, já se falava da depressão e mesmo a questão do álcool, para as pessoas, essa questão do alcoolismo, há histórias na mitologia que dizem que uma das rainhas ou uma das deusas era depressiva e a primeira vez que ela tentou matar-se foi com vinho, ou seja, com vinho, com uvas fermentadas. E quando tomou a uva fermentada, então ela ficou embriagada e deu aquela sensação de que os problemas haviam passado e nunca mais parou de beber as uvas. Então vamos olhar que a depressão pode nos trazer para outras patologias. Há pessoas que são depressivas no verdadeiro sentido da palavra, mas vão recorrendo a outros mecanismos que vai provocando outras doenças. E vamos olhar que durante muito tempo, também na nossa sociedade, principalmente nas aldeias, a questão da depressão já era visível para aquelas pessoas, por exemplo, que perdem muitos entes queridos, sim, e passam por aquele processo profundo de melancolia e nunca mais retornam às mesmas pessoas. Vive isolado aos outros, vive, até o aspecto físico da pessoa muda significativamente. E em parte, os próprios rituais de viuvez também era como que uma medida de evitar essa melancolia excessiva. Que chamamos agora o processo do luto. Sim. Ok? Então, mas em Angola, eu acho que a questão da depressão como doença, como tal, e os especialistas começaram a ter interesses em falar mais, é mesmo com a emergência principalmente da questão da internet, isso nos anos 2000 e tal, uhum, é quando as pessoas começaram a ter noção de que existe alguma doença psicológica que é a depressão. E hoje e vamos... que depressão não é frescura. Exatamente. E hoje, vamos então olhando para outras várias perturbações mentais que também são angolanas, ok? Então tem muito a ver com o nível de informação. Quando a sociedade despertou para a informação, começamos a ter noção de que a depressão sim existe e a forma de combater é isso e aquilo, e também com a emergência das próprias universidades, isso nos anos 2002, 2000, quando veio essa questão das especialidades de psicologia, porque antes só havia as especialidades do ICED, que na verdade eram simplesmente indivíduos formados para o ensino da psicologia, quando chegou as especialidades da psicologia clínica e outras psicologias aqui em Angola, então começou a dar-se importância
na questão das doenças do fórum mental e entre elas a depressão? Olha, as teorias da conspiração, aliás, diz que a comida... Sim. Na verdade, isso não é necessariamente uma teoria de conspiração, Fly, não precisa terminar. Está comprovado que determinados alimentos podem contribuir para o baixo funcionamento dos neurotransmissores. E entre elas, nós podemos destacar, por exemplo, comidas aquecidas nos micro-ondas. Isso não é teoria de conspiração, porque até alguns cancros podem... São estudos feitos, alguns cancros podem fazer com que nós tenhamos alguma doença mental, principalmente a questão da depressão, pode influenciar no funcionamento, as comidas podem influenciar no funcionamento cerebral. A questão dos químicos cerebrais, por exemplo, a questão do, por exemplo, para o amor, para a tristeza, para a felicidade, até para o sono, há o químico cerebral próprio. Sim. Serotonina, dopamina, até o químico cerebral da alegria, por exemplo. Exatamente. Então, quando há esses desequilíbrios entre esses químicos cerebrais, também tem lá o seu efeito. Da mesma forma que uma bebida energética, que vai conter, por exemplo, a questão da taurina, que tem um efeito cerebral tal e vai dar energia por aí adiante. Sim. Alguns medicamentos também vêm com esses químicos cerebrais e comidas, né? Que podem reduzir ou aumentar. Por isso é que existem comidas que nos dão energia e comidas que não dão. Por exemplo, os doces, a glicose. É uma comida classicamente para energias. E uma atenção que muitas vezes nós não temos é mesmo relacionado também ao alimento e à forma que o alimento pode influenciar na questão do comportamento. Há comidas que, na verdade, não é para o nosso organismo. Não. O que o Fly come e faz bem ao Fly pode não fazer bem a mim. Sim. É verdade. Então, deixa-me pegar esse gancho para aproveitar aqui e perguntar o seguinte. É verdade que existem alimentos para brancos, existem alimentos para pretos? É assim, eu não... A felicidade dos naturopatas. Na verdade, eu honestamente falando, na minha opinião, eu não concordo que exista alimentações para raças. Ok, não concordo que existam alimentações para raças, que uma alimentação é para os brancos e outras para os pretos. Na verdade, eu não concordo, porque senão eu estaria a dizer que também existe funcionamento cerebral diferenciado entre de um preto e de um branco. E eu não concordo que existam funcionamentos diferenciados entre as raças. É simplesmente a questão da melanina, não é? É a questão da tonificação que vai determinar as raças e não... o funcionamento fisiológico. Ok, vamos então pular essa parte só para entender aqui do vosso lado a solução. Como é que podemos nos afastar da depressão? O que fazer para evitar que essa doença atinja qualquer um de nós? Na verdade, eu, em vez de falar da depressão, prefiro pensar de forma geral para as doenças mentais. Mas não identificamos todas elas. Sim, mas porque a depressão é uma das doenças mentais. E para qualquer pessoa, por ser, e como Merlin esteve a dizer, a depressão parece ser a mais perigosa de todas as doenças mentais por causa das personagens, por causa da divulgação e por causa de algumas pessoas acharem que uma pessoa depressiva é uma pessoa fora da caixa e tudo mais. Mas há outras doenças que são extremamente letais. Por exemplo, a questão da bipolaridade. A questão da própria esquizofrenia, a própria ansiedade, a questão das parafilias, por exemplo, as perversões sexuais, são doenças perigosas e que destroem famílias, por exemplo. Então, eu penso numa prevenção significativa a todos os ramos, a partir da própria sensibilização, através de programas de sensibilização, programas sociais. Promover saúde mental, espalhar saúde mental. Exatamente. A partir de onde? A partir do podcast Fly, por exemplo, estamos aqui os a fazer meios de comunicação, os convencionais e um processo de sensibilização para a saúde mental. Para evitarmos a depressão... O primeiro ponto é a sensibilização nos mídias. O segundo ponto é a formação das pessoas que vão tratar as doenças psicológicas, boa formação nas instituições do ensino. A segunda é mesmo olhar... O terceiro, neste caso, é mesmo olhar para as infraestruturas dos hospitais
direcionadas simplesmente para a saúde mental. E o quarto, vamos olhar para programas específicos comunitários para a saúde mental. Fala sobre soluções que podem ser implementadas de modo institucional. Institucional, sim. Mas eu quero a título individual. Eu, particularmente, estou aqui a fazer o programa, estou a ser dilacerado publicamente, os meus inimigos querem matar-me, eu estou a ficar depressivo. Procurar uma ajuda. Como é que faço para não ser afetado? O retórico, coitadinho, solteiro, há séculos, está ali, não tem mulher. Não, procurar, é porque assim, há coisas, offline. Há coisas. Não, mas aquele jovem que está em casa essa hora, por exemplo, que vê pornografia o dia todo, não sai do Facebook, o telefone está no Facebook, o computador está na pornografia, ora quer ver filmes, quer ver série, não consegue encontrar alguma forma de se libertar e está a entrar para um campo, não é, muito perigoso a nível psicológico. As senhoras que não conseguiram contrair matrimónio, que não engravidaram, porque está a ver as amigas a estranhar a felicidade, quer dizer, um conjunto de fatores. Nós, a nível social, olhamos para situações que podem, de alguma forma, ser um gatilho, sim, sim, para que se criar situações que amanhã sejam perigosas. Mas quero entender do vosso lado, como um cidadão, como um indivíduo, como um jovem pode evitar a depressão? Qual é o conselho? Ir a festas? Comer arroz com feijão? Namorar muito? Mas para a questão mesmo do... Para a questão da saúde mental, poderá dar um remédio mesmo também a questões relacionadas com atividades sociais, que podem contribuir para o bem-estar da pessoa, questões relacionadas com a alimentação, o exercício físico e por aí adiante. Okay. Aí estou a perceber o ponto. Sim. A questão que se coloca é que, a nível pessoal, as pessoas podem ter que procurar se familiarizar mais com aspectos próprios da própria saúde mental, por exemplo. E nessas discussões também poderemos aprender a evitar aquilo que nos faz mal psicologicamente. Uhum. Vamos supor que eu estou a ser ostracizado nas redes sociais. Uma alternativa é nem sequer ir lá. Ou não entrar, no caso. Responder, ou não responder. Então, há esses aspectos todos. E, claro, a questão do próprio acompanhamento profissional. Mas agora, essas coisas todas, a nível pessoal, poderão também nos remeter às questões institucionais. O Catarino citou aqui um conjunto de pontos a serem levados em conta. Ao longo de todo esse podcast, fomos aqui dizendo a questão do preconceito social com relação a doenças mentais. Uma sensibilização a respeito da necessidade de olharmos para as doenças mentais como doenças, como toda e qualquer uma outra doença, que tem tratamento, pode ter esse cura. Esse é o papel de quem? Das famílias? Eu diria que é o papel de todos nós. Primeiro. Da família, dos meios de comunicação. Porque a primeira instituição é muito importante, Fly. A primeira instituição, que é a família, é muito importante. E a família não precisa ter alguma coisa mágica. Só precisa de informação. Sim. A primeira coisa que uma família deve ter é informações e serem capazes de perceber que algum membro não está bem e apoiar essa pessoa através daquele vínculo coeso que é muitas vezes estabelecido nessas famílias e que muitas vezes também não acontece. Agora, o outro aspecto tem a ver com o próprio conhecimento que algumas pessoas têm, que hoje fala-se muito da questão do autoconhecimento. São poucas as pessoas que fazem uma introspecção para poderem perceberem-se e darem conta que, por exemplo, não estão bem, sem atribuir a culpa a outra pessoa. Porque outras pessoas... Porque o autoconhecimento também tem dessas. Exatamente. Procurar conhecermos a nós mesmos e descobrirmos o podre em nós. Exatamente. E depois o que fazer. Agora, quase que todas as coisas que acontecem para determinadas pessoas existem o que chamamos de atribuição à causa, atribuição à casualidade. Aconteceu alguma coisa comigo, eu nunca consigo parar e imaginar que alguma falha está em mim e que eu devia me rever e que devia tomar procedimentos diferenciados para sair daquilo que eu estou. Vou preferir, às vezes, culpar alguém que seja próximo a mim. Eu estou só estou assim porque a sociedade. Só estou assim porque a minha mãe. Só estou assim eu porque sou assim, a minha família. Nasci assim, você eu sou assim porque... Síndrome de Gabriela. Então, estas atribuições fazem com que muitas vezes nós não consigamos nos mover para o nosso bem-estar.
Porque é importante primeiro cultivar a questão da introspecção e fazer uma introspecção, perceber o que é que realmente, quem realmente eu sou, quais são as minhas potencialidades, quais são as minhas falhas e quando é que é necessário para eu procurar uma ajuda. Sim. E há pessoas que não têm esse privilégio de ter esse pequeno conhecimento e acabam por dia após dia entrarem em precipício. Sim. Mesmo na depressão. E a própria estrutura de apoio, né? Professor, a pobreza causa depressão? Nas redes sociais as pessoas brincam assim. Se a pobreza apontar como causa direta, pode ser um pouco complicado, né? Mas as consequências da pobreza, se bem que a pobreza também é consequência de tantas outras coisas. A riqueza causa depressão? É, também é dessas coisas. Então, a questão se coloca é o quê? Vamos, fez referência à pobreza e à riqueza, vamos voltar a apontar, focar para o dinheiro ou a falta do dinheiro. Tá. Quer queiramos, quer não, há problemas que se resolvem com dinheiro, por exemplo. Né? O indivíduo tem determinados problemas, tem que resolver, precisa de dinheiro e não tem um dinheiro porque é pobre. Por exemplo, aquela constante preocupação para a resolução desses problemas podem levá-lo a quadros psicológicos considerados... Exatamente. É importante, quando Fly pergunta se a pobreza traz depressão, é importante perceber para quem que já era rico e ficou pobre, para quem sempre foi pobre. Assim, eu ouvindo a vossa explicação. Porque existem mundos, não é? Existem mundos. Para quem nunca comeu bife, não sabe o sabor do bife. E para quem já provou o bife, vai ter saudade do bife. Então, a probabilidade de alguém que já era rico e virou pobre ter depressão é maior do que alguém que nunca foi... Que nunca foi rico, nunca foi sempre rico. Foi pobre. Exatamente, porque não experimentou coisas. O mundo dele é aquele. Assim, eu acho que... a pergunta que me fez... na verdade, eu penso que essa questão de depressão é a explicação é algo muito complexo. Certo. Ou complexa. Vocês estudaram e percebem isso melhor do que eu. A minha experiência, e falo por experiência, não há rico nem pobre de depressão. Quando ela te apanha, estás lixado. As doenças mentais em si não fazem discriminação. Sim, de pessoas. Não, por isso é que nós estamos a olhar para os níveis. Quando nós estamos a estudar as causas da depressão, de qualquer doença mental, nós olhamos para as dimensões humanas. Vamos olhar se esta é uma doença da dimensão biológica, se é uma doença da dimensão psicológica, as causas nesse caso, ou se é social, ou se é espiritual. Logo, é uma doença que podemos chamar de doença cosmopolita, né? Não escolhe classe, não escolhe raça, não escolhe qualquer outra pessoa que seja, basta estar vivo. Toda e qualquer pessoa pode estar positivo. Agora, existem os aspectos sociais que podem potencializar. Por exemplo, alguém que era rico e entra à falência. Alguém que tinha uma vida diferente e depois é obrigado a cortar gastos porque agora tem que se enquadrar numa vida que ele não estava acostumado a levar. Isso vai provocar de alguma forma alguma desestabilidade e pode durante algum tempo a pessoa experimentar um quadro melancólico. Eu precisava ler aqui uma mensagem do nosso sócio, né? Que ele faz-me aqui uma correção. Eu sou sociólogo e não psicólogo, mas entendeu? E diz, acrescentando em formas de evitar certas doenças psicológicas, é criar padronização de hábitos saudáveis, como por exemplo, dormir cedo e acordar cedo, fazer a cama de manhã. A verdade é assim, eu acho que é preciso ter muita... Até esse conselho do ponto de vista pode ser algo depressivo, você acordar. Sim. Todos os dias cedo, não. Fazer a cama, você vai chegar onde a mão olhar sobre o sol. Não, daí que há toda uma necessidade de contextualizar, por exemplo, né? há conselhos que depois têm que ser adaptados à nossa própria vida, por exemplo. Né? Não, mas porque... Foi aqui dito, né, para a questão do make money, o acompanhamento psicológico tornou-se depois tão caro que já não era possível continuar. Não, mas a questão, por exemplo, dos hábitos, Merlin, a questão dos hábitos podem sim ser gatilhos para melhoria ou não. Sim. E em psicologia falamos sobre a questão dos comportamentos aditivos. Os comportamentos aditivos é aquela forma de me comportar-me, ou seja, eu
Por exemplo, o podcast, o Fly Podcast é um comportamento aditivo do Fly. Que se, de repente, o podcast parar de funcionar, isto vai te criar um vazio, vai te criar alguma desestabilidade. Então, todos nós temos alguma coisa boa que faz com que nós nos sintamos melhor. E o arrumar a cama pode ser alguma coisa boa para uma determinada pessoa. Para o ser humano, eu acho que o ser humano é o bicho mais complicado que existe. Exatamente. Porque ele, além de ser insaciável, ele acaba por quebrar a própria rotina quando farta-se com alguma facilidade. Exatamente. Por isso que eu disse, todos os dias acordar cedo, arrumar a cama. Você vai chegar de manhã, vai olhar para a cama. Todo dia te arrumar. Mas por que todo te arrumo todo? Você vai se questionar. É um problema do ser humano. O retórico se pergunta todos os dias, mas é o que está arrumar. Mas olha, mas também entende-se que, pronto, né? É relativo, não é? Há quem com tanto dinheiro não consegue ser feliz. Há quem com pouco dinheiro é feliz e vice-versa. Exatamente. A felicidade é uma questão também subjetiva. Bem subjetiva. Há um ponto que tu acrescentaste aqui e eu concordei muito, que é a questão da hereditariedade. É real isto. É real. Principalmente estes problemas mentais, a dada altura, acabam por passar de mãe para filho, de filho para mãe. Ou de pai para o filho. De pai para o filho. De certa forma acontece. Bem, ainda há aqui muitos campos, somente a nível social, os problemas da sociedade, como por exemplo a poligamia. É um problema social. Um homem, como é que vocês consideram um homem polígamo? Ele tem problemas psicológicos? Não, claro que não. Não, necessariamente. Não? Claro que não. A poligamia, assim, enquanto. Não. Okay. É uma forma de constituição de família, é um sistema de parentesco. É um sistema de parentesco. E ele em si tem um sistema de? De parentesco. De parentesco. Sim, ao longo da história da humanidade vamos identificar sociedades onde... Os homens? A poligamia em si generaliza, é amplo para as duas opções. Okay. O caso do homem que tem várias esposas e da mulher que tem vários esposos. Há quem até diga... Oficialmente isso é real e legal? Sim, a sociedade, onde é que isso é oficializado? No caso, qual delas? Se formos para o mundo árabe, as por mulheres, exemplo. Não, eu quero saber das mulheres. Ah, para a questão mulheres das mulheres. Homens. Mas em tempos. Em tempo passou uma reportagem de uma senhora brasileira que vivia com dois maridos. E ela dizia ser que é muito feliz com os dois maridos. Isso apareceu na televisão. E eles são felizes com a mulher. Mas isso é um caso isolado? Não, há casos em que... Não, a verdade é... Se aplica mesmo no lado feminino. É assim. No masculino todos nós sabemos. Não, é assim. Existem na construção do sistema de família, no sistema de educação, nesse caso patriarcal, tem determinados privilégios que o matriarcado não tem. Se formos olhar também para aquelas sociedades de orientações mais matriarcais, também vamos encontrar também esses aspectos. Esse aspecto, então. Eu desconheço. Por exemplo, em Angola. O MVP Production, my brother está aqui e diz que com a mulher chama-se poliandria. Sim, é poliandria. Sim, tem a poliandria e a poligenia. Sim. Okay. E a sociedade tem esse sentido. Só que, por exemplo, há casos em mas que às vezes se diz como que há um tom pejorativo, daí que alguns autores dizem o contrário. Em vez de dizer, por exemplo, um homem que tenha várias mulheres, vai dizer várias mulheres que partilham o mesmo esposo. E o contrário também, em vez de uma mulher que tem vários maridos, é vários maridos que partilham a mesma esposa. Daí um tom mais suavizado e não há como que um julgamento moral. Não, estou a te falar desse caso isolado do Brasil. É um caso isolado, mas que. É um caso isolado. Se formos, por exemplo, para a Índia, há alguns grupos étnicos onde isso é próprio. Isso é mais em grupos étnicos. Em África também há grupos étnicos onde isso é próprio. Em tempos apareceu, por exemplo, uma aldeia num dos países africanos que só existem mulheres. A aldeia somente de mulheres. E a mulher, quando quer filho, sai e vai. Procura um homem, faz filho, e esse homem pode muitas vezes fazer filho com uma ou várias, torna-se uma espécie de doador de esperma. Né? Agora, a questão da poligamia, Fly, não é, nunca vai ser doença, e não é doença, porque se nós olharmos para o nosso país, aqui em Luanda, é onde a poligamia é vista de forma promíscua, né? Se formos lá mais para o interior. Mas se formos para o interior, é extremamente normal que um homem vive numa casa com as duas esposas.
Porque isso é não, mas a questão são, também que se coloca é que para a própria poligamia em geral também há regras próprias. Né? Daí que mesmo em sociedades onde a poligamia é culturalmente e legalmente aceita, nem todos os homens chegam a ser. Mesmo se formos, por exemplo, para o islamismo, onde a religião permite, nem todos chegam a ser. Porque nem todos preenchem os requisitos para poder ter exatamente o número de esposa que lhe é permitido ter. Ok. Então, a psicologia não considera um transtorno ou desvio tanto o homem como a mulher ter mais de um parceiro? Não. De forma geral, não. De forma geral, não. Enquanto... De forma geral, não. E depois, não. Daí, não, por exemplo, quando depois, muito quando a monogamia olhamos, quando... é que aparece como que uma hipocrisia. Institucionaliza-se a monogamia, mas depois temos o adultério. Uhum. Voltaire, por exemplo, em contexto francês, mas lá para os séculos XVII... Sim, Voltaire, sim, 17, bem antes da Revolução Francesa, no século XVIII. Voltaire, por exemplo, acabou, tinha muito dessa, de escrevia peças a ridicularizar esses aspectos todos. Montesquieu também acabou fazendo o mesmo, pegou, nas suas cartas persas, pegou dois cidadãos persas, que estavam como que de viagem em vários países europeus, e foram ridicularizando várias práticas sociais próprias da Europa, que na altura já tinha essa concepção de somos culturalmente mais avançados e tal, e o aspecto girava mesmo em torno da própria monogamia. Institucionaliza-se a monogamia, mas depois nota-se como que uma hipocrisia, né? Vêm os tais filhos feitos fora do casamento, que e ao longo da história da própria humanidade já tiveram vários nomes pejorativos, né? Desde os bastardos, até agora os filhos ilegítimos, por assim dizer. Não, mas já não existe. Agora já não existe essa concepção toda. Então, alguns... Esses indivíduos apontavam, por exemplo, essa questão da monogamia como que uma hipocrisia e tudo mais, porque depois pode levar a esses aspectos todos. Okay. Né? Fez um juramento de fidelidade e tudo mais, mas depois nas entrelinhas, pula a cerca e por aí adiante. Okay. E nas sociedades onde a poligamia, ou quer na versão poliandria e poligenia, é culturalmente aceita, quando muito, nem todos chegavam necessariamente a ser, porque há requisitos próprios, a serem seguidos. E também, Fly, quando o Fly pergunta se a psicologia não considera isso um transtorno mental. Nunca vai ser. E se nós olharmos o transtorno mental talvez seria... Exatamente. Se nós olharmos para desvio, comportamental... A conduta sexual promíscua. Não, quero entrar ali sobre a sociedade não abraçar diversos... foge-me aqui o termo, mas deixa-me tentar ser um pouco mais sintético na minha questão. Sim, sim. Né? Vou fazer a pergunta aqui, sim, e depois vou reforçar com a pergunta ao Catarino. Por que que, a nível social, o mundo rejeita aqueles com uma conduta sexual diferente dos héteros? O homossexualismo, por exemplo. Sim, sim. A questão que se coloca é... numa distinção do que se pode considerar como normal para a sociedade ou o que é padrão, por exemplo. Né? Para a questão do homossexualismo, agora a homossexualidade, e essa própria transição em si também vai simbolizar as várias concepções que já se teve disso. Né? Enquanto homossexualismo, encontrávamos como um transtorno mental. E aparecia lá no diagnóstico... No DSM. Né? Como é que é o termo completo para aquilo? Manual Diagnóstico Estatístico de Doenças Mentais ou de Transtornos Mentais. Quando se torna homossexualidade, deixou de ser. E há... Porque até durante um tempo havia psicoterapias de inversão de gênero. Então a minha pergunta já acaba por ser desnecessária, porque é ali que eu queria chegar, a nível psicológico, se isso é considerado uma doença. Não, já não. Não, a nível já não. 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 Quando é que alterou? Por que alterou? Não, porque é assim, a psicologia, no sentido amplo, ela estuda a pessoa, não estuda as doenças. Por isso é que nós consideramos a pessoa como pessoa e não como a doença que ela tem. Então, ao estudar a pessoa, existem as diferenças individuais. E as diferenças individuais nos remetem à essência. Porque há pessoas que, por essência, nascem com esta carga da questão de ter identidade para o outro gênero, que não é o hétero. E são pessoas normais, pessoas funcionais. Logo, isso não pode ser considerado como uma perturbação mental. Obviamente que a história
quando o homem não tem resposta satisfatória para dar alguma coisa, inventa qualquer coisa. Uhum. E anteriormente, como não havia história, não havia estudos, explicações plausíveis, não havia testes objetivos para caracterizar ou para dizer que é uma pessoa normal, então foi-se criando esses rótulos. Okay? Sobre então, a homossexualidade. Sobre a questão da homossexualidade. E depois também, agora, né? São sociais, panina. Ao estudar as várias civilizações ao longo da história, poderemos também identificar épocas em que a sociedade estava de boa para essas orientações sexuais, sim, e épocas em que já não tiveram de boa. Exatamente. E por aí então há essa oscilação. A questão que se coloca é que houve um momento em que o padrão era a orientação ou as relações heteroafetivas, né, no caso, e as relações homoafetivas foram rotuladas como as relações anormais e por aí adiante. Então, nessa questão do comportamento que é considerado normal e ser socialmente aceite, e aquele comportamento que é considerado anormal ser socialmente condenado. Por exemplo, então, há esses aspectos todos. Daí que, para o caso da poligamia, por exemplo, numa sociedade, o caso angolano, por exemplo, o nosso ordenamento jurídico oficializou a monogamia. Mas se formos para os direitos consuetudinários, poderemos encontrar vários grupos étnicos onde o que vigora é a poligamia, por exemplo. Logo, e claro, há aquela toda a necessidade de seguir os pressupostos próprios que se impõem. Às vezes confundimos a monogamia com aquele indivíduo mesmo só que pulou cerca, a poligamia. O indivíduo tem uma esposa e depois engravidou fora e só descobrimos que tem filhos fora, outra esposa, porque, sei lá, deixou o telemóvel desbloqueado e a esposa e tal, aquele indivíduo não é polígamo, é mesmo só um infiel. Um dos requisitos da poligamia, por exemplo, poderia dar o direito... A divisão igualitária dos bens. E o direito de, antes de avançar, dar a conhecer a esposa, epá, como é, tem aí uma e tal, que eu estou interessado nela e tudo mais. Não, havia essa prerrogativa. Sim. Até antes mesmo de manifestar qualquer interesse direto à pessoa, dava-se a conhecer a parceira, da necessidade da existência de uma outra possível esposa e tudo mais, aos familiares e por aí, e somava-se. Havia o tratamento igual, aquela... O viver comunitário, por assim dizer, uhum. O que é completamente diferente de ter a esposa, arranjar uma lá fora e só depois é que se descobre. Não. Uhum. Há critérios próprios. Daí que questões relacionadas com bens materiais, por exemplo, é necessário para tratar de forma igual as duas, três, quatro ou cinco esposas e os filhos que poderão surgir dessas três, quatro ou cinco relações, temos que ter posses. Uhum. Então, daí que era comum a poligamia ser uma prerrogativa daqueles indivíduos que tinham meios, vamos considerar financeiros, que poderiam, sim, não ser necessariamente bens materiais, por assim, uhum, para sustentar de forma igual todas essas, okay, esposas e todos esses filhos. Então, o Mateus, o Catarino Luamba, psicólogo, não considera a homossexualidade algum transtorno? Não, não é uma doença? Não é uma doença. Ok. A psicologia não fala sobre isso, ainda bem. Já não fala, mudou. Já não fala. Ótimo. Então, já foi possessão demoníaca, já foi doença. Não, isso foi lá nos primórdios. Ele deu um ponto muito interessante. Quando não sabe, inventa qualquer coisa. Para dar resposta. É típico do homem. Entretanto, Catarino, quero perceber aqui a tua opinião sobre o caso Dubai Porta Pote. Enquanto psicólogo, qual é o diagnóstico que faz sobre mulheres que submetem a uma situação dessa natureza? Este caso, pronto, é o primeiro vídeo que nós tivemos contacto e não dá para tipificar que tipo de pessoa é que submete a isso. E também é importante pensar com que frequência essas mulheres se submetem a isso. Se de livre e espontânea vontade ou esforçada? Pronto, nota-se que é de livre e espontânea vontade pelos vídeos, não é? Mas o comportamento aí observado é o comportamento do tipo de perversões ou de parafilias sexuais, como essa coisa de ingerência de fezes, que as próprias mulheres cropofilia. Não, estamos a tipificar o ato. Uhum. Eu prefiro sempre tipificar o ato, não a pessoa que cometeu o ato, porque é uma única vez, é uma primeira informação que nós estamos a ter. Nós não podemos dizer que a mulher é isso, é aquilo, mas estes comportamentos anormais relacionados com
essa coisa de cropofilia, acho que é assim que se chama, que é, o gosto pela ingerência de fezes do parceiro. Assim como existe a sapofilia, existe a zoofilia, existe a necrofilia, existem várias perversões sexuais anormais que muitos de nós, ou muitos de nós, ou muita gente se submetem a isso, mas como não vem à tona, infelizmente aquilo não viraliza conforme viralizou essa questão. Não é algo do outro mundo. A questão das parafilias não é algo do outro mundo. Por exemplo, as pessoas hoje orgulham-se por serem sapiosexuais ou por serem sapiofilias, porque têm atrações por pessoas extremamente inteligentes e isso já acham que é alguma coisa que é boa. É a mesma coisa que acontece, por exemplo, com essa cropofilia, que também é o amor ou o gosto no ato sexual por ingerência de fezes. Como é que chama? Cropofilia. Cropofilia? Sim, acho que é isto. Mas acha, enquanto psicólogo, acha que as mulheres que são submetidas a esse tipo de situações têm amor por isso? Não, por exemplo, em contexto do porta-pote, parece que as pessoas que as submetem nessa condição é que têm. Exato. Por exemplo, é a questão do sadismo, né? do masoquismo, depois podemos ter a fusão do sadomasoquismo, né? Então, há aquele indivíduo que sente prazer provocando dor, há aquele que sente prazer quando lhe provocam dor, e por aí adiante. A prática sexual tem essa questão meio que animalesca, por assim dizer, e essas parafilias entram ali e podem ser levadas em consideração. Agora, do que se pode interpretar dessa questão do porta a porta e tal, pode até viralizar e tudo mais, mas é algo que acontece desde que mundo é mundo. Exato, eu ia chegar. Voltamos em contextos em que em orgias, sim, existiam práticas e mais práticas, a zoofilia, a necrofilia e tudo mais. Esses registros, né? O próprio Sade. Essa vulnerabilidade em troca de valores, sim. Estar sujeita a situações do género que até acabam por ser humilhantes, não é? Sim, sim. É uma prática antiga. Calma, estou bem enrolado. Pode repetir a pergunta? As sociedades, a forma como se comportam. Uhum. Sociedades são feitas por cidadãos, né? Sim, sim. Que de algum modo têm um comportamento que é típico e dali identificarmos alguns fenómenos dentro da mesma. Elas, sim, se movimentam de forma adequada, têm esse conjunto de definições. Sim, né? Sim. Daí são necessários estudos para compreender na íntegra. Eu quero perceber. Pessoas que se submetem a situações que acabam por ser humilhantes, sim, sim, em troca de bens materiais. É uma prática antiga. Sim. O que poderá variar é o que é que vai receber em troca. Uhum. Por exemplo... No Dubai são 18 mil dólares ou, tá bom, ou 50 mil. Vou cagar na voltemos boca. Para a questão do... Tem sido assim. Da alta sociedade, na questão da vida na corte. Existiam aquelas mulheres, as cortesãs, por exemplo, em que poderiam estar ali apenas para a satisfação sexual dos nobres, uhum, por exemplo. E a contrapartida poderia ser essa. Epa, por ser bela ou muito atraente, vai fazer parte da corte, poderá se tornar dama de companhia da rainha, de uma princesa, poderá participar das festas e por aí adiante, tal, há essa troca. E que depois poderiam também servir como que espinhas. Epa, durante o ato sexual, muita coisa é revelada. Muitas dessas também serviam isto. Daí que podemos depois pular para o século XX, século XXI, e vamos encontrar que há serviços de inteligência que também têm uma pequena rede de prostituição ou um pequeno serviço de acompanhantes. Uhum. Por exemplo, então, há essas questões todas, em que às vezes o que muda... De corte, rainha... Sim, sim. Pronto, penso que é mais uma realidade ocidental. Uma realidade ocidental. Aqui, se fomos também para realidades africanas, também havia aqueles aspectos. Precisa ser o mesmo. A questão que se coloca é, durante um bom tempo, se levamos em conta patriarcados e tudo mais, homem como a fonte de sustento e por aí adiante, aqueles indivíduos com grandes posses poderiam atrair muito mais mulheres do que aqueles indivíduos com poucas posses. Até agora, não é? E até isso agora também, até ainda, agora. Ainda vigora essas concepções. E então, e durante um bom tempo, e até hoje também acontece, aquela questão da própria objetificação da mulher. No caso.
E quando associamos a questões relacionadas a esses comportamentos sexuais, é claro, se eu tenho dinheiro para pagar, vamos supor que eu tenha prazer em provocar dor, eu tenho dinheiro para pagar alguém para praticar, para submeter a esta prática sexual, desde que concordou, pronto. Em Angola, não sei se temos um clube de sadomasoquismo ou coisas do gênero, né? Mas em contextos europeus, há clubes próprios para isso, onde até há termos, as pessoas assinam, dão a senha. Epa, okay. Você poderá infligir dor, mas a palavra-chave é X. Se eu achar que já não estou a suportar, vou dizer X e você tem que parar, por exemplo. Okay. Então, há essas práticas. Catarino, comer cocô por dinheiro, sentir dor por dinheiro, dentro do ato sexual, isto é uma doença. Sim, estes dois aspectos. Está classificado como parafilias. Parafilia nos remete a um comportamento ou desvio sexual. Não pode ser assim considerado uma doença. Uma doença. Ok. E a nível criminal, sim, sim. Temos aqui casos horrorosos. Penso que vocês devem estar, devem ter tido contacto com informações que representam os dois lados. A criminalidade está cada vez mais assustadora. Mas, em contrapartida, o cidadão comum, normal, vai fazendo justiça com as próprias mãos. Bandidos estão a ser queimados. Estamos a viver num caos total, uma desordem. Qual é o vosso ponto de vista sobre o que está a acontecer? Lá fora, bandidos matam e cidadãos também, a título de defesa, acabam por ter o mesmo comportamento. O que é que está a acontecer lá fora? Lá fora, quando se refere lá fora, na sociedade? A nível social, okay. Exato. Psicologicamente sobre falando. A questão do que o Fly falou, de fazer justiça por mãos próprias, nesse caso, queimarem bandidos, tem a ver com a crença social do descrédito que o próprio sistema de justiça muitas vezes representa para o cidadão. Porque isto é quase que uma chamada de atenção de que as pessoas que assaltam, as pessoas que matam porque são delinquentes, elas vão às quadras, são presas e depois de alguns dias voltam. E voltam se calhar piores. Então, em algumas paradas, em algumas periferias, isto é quase que uma prática reiterada. Logo, este pessoal cresce com a mentalidade de que não vamos esperar a polícia vir para a gente resolver um problema que nós podemos resolver com as mãos próprias. Por quê? Se nós olharmos para o perfil do grupo que queima bandido, estamos a olhar para um grupo desestruturado, nunca é um grupo unido. E quando existem este grupo desestruturado, o comportamento desse grupo desestruturado é que chamamos comportamento das massas, que tende muitas vezes a despoletar questões muito violentas quando se trata de agressão, por exemplo. O mesmo acontece, se calhar, com as manifestações, quando há vandalismo. Um começa e depois todos começam, porque o comportamento de um grupo desestruturado, o comportamento de uma pessoa que faz parte de um grupo desestruturado, é tão maléfico e que também pode ser benéfico em alguns contextos, estás a ver? Então, aí nota-se um descrédito primeiro na questão da proteção do próprio cidadão, vê que eu posso queixar, mas queixando esse indivíduo vai para a cadeia e irá sair e vai voltar pior e vai continuar a fazer a mesma coisa. E quando vem um bandido, um pequeno grupo estruturado, comunicam-se através do contágio, né? Socialmente falando, através do contágio, as pessoas vão ter um comportamento direcionado para matar ou para queimar o delinquente. Sim, há essa questão da justiça facilmente ser confundida com a vingança, por exemplo. E há mesmo aspectos em que a linha de separação entre justiça e vingança é tênue. Há aqueles casos em que o indivíduo que, sei lá, poderia simplesmente ter assaltado, mas mais do que assaltar, matou a pessoa. Exatamente. Depois a pessoa vai presa, e a tal pessoa que a matou, né, vai presa e acaba, sei lá, uma, duas semanas depois está novamente aí na rua. Dá aquela sensação de, mesmo quando se atribui a pena máxima, os familiares ainda podem se sentir injustiçados. Como quer dizer, mas o nosso familiar morreu e ele está vivo e está ali. E se associarmos mais àquelas discussões todas do tipo, ainda está mais preso
a gastar do nosso imposto. Qual é a tua opinião? Quem mata deve morrer? Não, não limita a opinião, né? Mas agora, há aqueles descontentes, porque depois vem aquela questão dos direitos humanos, por exemplo. Né? Mesmo há âmbitos em que a discussão dos direitos humanos também há quem procura apontar a questão do limite. Como quem diz, os direitos humanos só deverá servir para aquela pessoa que também cumpre com os direitos humanos. Há quem defende essa tese, por exemplo, de que, epa, se você não tem o bem-vida como um bem sagrado e tira a vida de alguém, então também não devemos considerar a sua vida como um bem sagrado. Há quem siga essa tese, por exemplo, né? Mas que não vem ser ao caso. Para o contexto angolano, o bem-vida é sagrado, então os direitos humanos ainda se aplicam até àquela pessoa que não respeita o direito à vida de outra pessoa. Mas voltemos àquela questão de que o senso de justiça e de vingança poderem estar ali naquele borrão e a linha divisória ser tênue. Daí que as pessoas possam recorrer à justiça por mãos próprias, na verdade, recorrer à vingança acreditando de que estão a fazer justiça. Então, há esses aspectos. E o descrédito às instituições que deveriam velar pela proteção, pelo julgamento e encarceramento daquelas pessoas também levam a multiplicação desses comportamentos. Agora, o que assusta, não obstante o facto de ser um comportamento gregário, um comportamento de massas, é o facto de, num estalar de dedo, aparecerem pneus, combustível, fósforo e por aí, né? Dá aquela impressão de parece que já estiveram preparados para fazer algo. Exatamente. Sim, esse aspecto, né? Mas é pá. Para quem também frequenta as periferias, poderá saber que há pneu em qualquer lugar, né? Um monte de areia tem sempre um pneu para fazer saltos mortais. Petróleo, temos sempre aí à disposição, fósforo e por aí adiante. Não vou argumentar, queria, mas obrigado pelo vosso ponto de vista. Bem, presumo que entre diagnósticos e sugestões sobre o que fazer para melhorar, penso que está feito o programa. Se quiserem acrescentar mais algum detalhe com base na vossa explanação e faça aquilo que nós falamos, estejam à vontade. Não sei se... Merlin, tem alguma coisa a dizer? Eu reiteraria aquela questão toda da necessidade de se falar mais a respeito das doenças mentais e enquadrá-las mesmo na categoria de doenças, como todas as outras, que podem ser tratadas, sensibilizar a própria sociedade para se combater esse preconceito para com as doenças mentais, porque esse preconceito faz com que muitas pessoas vítimas dessas doenças evitem procurar aconselhamento, acompanhamento, para não serem rotuladas. Então, há esse aspecto todo. Há medidas que podem ser tomadas a níveis institucionais e outras que devem ser tomadas a título individual, mas todas deverão apontar para a promoção da saúde mental e da normalidade com que se possa falar sobre esses assuntos, sem rótulos, sem estereótipos e sem preconceitos. Ok, na verdade recomendações acho que já deixei demais, não é? Já falamos das instituições, já falamos dos mecanismos de prevenção, e um dos mecanismos de prevenção obviamente é a produção, pelo menos a forma que nós conseguimos contribuir a nível de saúde mental é a produção desta revista, não é? A produção dessa revista nos remete a um aspecto preventivo para a saúde mental. E gostaria, para finalizar, mandar abraços fortes para meus estudantes, todos os meus estudantes do curso de Psicologia, de Sociologia e Comunicação Social da Universidade Agostinho Neto, Faculdade de Ciências Sociais. Há um rapaz que disse, prof, tens que mandar props. Então vou aproveitar e mandar props ao Cusca, não é? E o Cusca é um grande designer, ele desenha, e a próxima revista que está para sair, metade dos desenhos, foi o Cusca que fez. A lápis, não é? E é o meu rapaz José Caba, que também está sempre do outro lado a dar suporte, a Julinha, que ela queria vir assistir o podcast e ela está aí do outro lado a assistir. Então, pronto, essas são as lembranças, são os abraços que eu mando para todos os meus rapazes, não é? Para os meus estudantes não reclamarem, também um próprio para eles, né? Não vou citar nomes, porque depois os não citados vão se sentir discriminados. Então, próprios extensivos a todos. Já. Boa. Então, assim terminamos o programa, com abraços para todos que estiveram conectados a nós.
que nos querem muito bem. Você que esteve aqui a ver esse programa, saiba que no sábado estaremos de volta para mais um programa interessante aqui no Fly Podcast. Vamos tentar criar aqui um mecanismo de fazer com mais regularidade, atendendo que tivemos quase 12 dias ou algo parecido parados, tentar a fazer isso. Também faço as ocupações que vamos tendo enquanto equipa de produção. Fizemos domingo passado o primeiro evento dos Reis do Rompimento. Voltaremos a fazer no dia 15. As batalhas vão cair no canal da RRPN. Então, já sabem, partilhem sempre o nosso conteúdo, deixem like e subscrevam neste canal para nos ajudar a crescer. Eu sou o Fly Squad, a voz do povo, o povo, e o povo é o Fly. Fiquem bem, eu volto no sábado, volto na segunda, volto na quarta e voltarei na sexta. E estarei no domingo para continuar a trabalhar com as batalhas. Não há descanso possível, só há trabalho. Então, saúde, é nós. Ai, ô Vitório, não são 5 horas. Nós fizemos quantas horas, Flash? Não. Fizemos quantas horas, Flash? São que horas aí? São 3 horas, 4. Hã? Che, Juliano.